sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor desta igualdade conseguimos conquistar com um braço forte em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito a própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil. Um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Sim, teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza. Entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando América, iluminado ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida. Teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio, mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve Brasil. De amor eterno seja símbolo o abalo que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça a clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste solo és mãe, gentil pátria amada, Brasil. Bem, eu cumprimento e agradeço a todos os que estão aqui presentes para essa nossa 37ª, né, reunião plenária ordinária, a última plenária do CAU Brasil dessa gestão. A mim impressiona um pouco, porque não faz muito tempo e nós estávamos iniciando essa jornada, não é? Chegando aos 100 dias, depois aos 6 meses, enfim, etapas muito marcantes, não é? dessa gestão fundadora. E nós pretendíamos que essa última plenária pudesse ser uma plenária um pouco mais... Desculpe, por favor... Eu pretendia que essa última plenária fosse uma plenária mais suave, né, mais relaxada, para que nós pudéssemos
fazer um balanço com mais tranquilidade sobre a gestão, o que, que nós estaríamos deixando para a gestão que nos substituirá, mas, feliz ou infelizmente, continuam acontecendo muitas coisas e coisas importantes, como se estivéssemos começando. E reflete o que é a realidade mesmo, estamos começando, né? Um conselho com 3 anos de vida é um conselho recém-nascido, né? Nessa última semana mesmo, né, os colegas devem ter recebido 2 comunicações, ambas de assuntos importantes que vinham sendo desenvolvidos por esse conselho e que impactam bastante, não é, a nossa trajetória, né? Uma o retorno à vigência da Resolução 51, o que é auspicioso, até pela qualidade do voto que foi proferido pela presidente do Tribunal Regional Federal, e, por outro lado, a cooperativa, né, o início de funcionamento, né, da cooperativa dos arquitetos, também um trabalho que vinha sendo desenvolvido desde 2012 pela Comissão de Finanças e que agora já começa a funcionar. E tantos outros assuntos. Os colegas devem lembrar da primeira reunião plenária ordinária que nós fizemos, que tivemos que aprovar cerca de 12 ou 14, não me recordo bem, resoluções e deliberações, né? Já iniciamos já numa velocidade muito acelerada, né? E hoje, para os colegas verem o que está no Dropbox, né? Quer dizer, hoje e amanhã temos esses 2 tijolos aqui para tratar. Então, terá que ser uma reunião com a mesma aplicação, né, de todas as que marcaram esses 3 anos de trabalho. Então, vamos abdicar aí de uma plenária mais suave, fazer uma plenária ágil, carregada, né, e deixar para, vamos dizer, esse balanço mais para a sessão solene, né, do dia 15 próximo, né, onde, quando daremos posse ao conselho que vai assumir no dia 1º de janeiro. Então, eu agradeço reiteradamente, né, a dedicação de todos os conselheiros, os funcionários também fundadores, os que já nos deixaram, os que estão aqui nesse primeiro grupo concursado, e pedir que trabalhemos, então, como sempre temos trabalhado ao longo desse período, né? Temos aqui à mesa, né, o nosso colega Milcar Chaves, que está em vias de concluir a tarefa da coordenação nacional, né, das eleições, e a quem eu também agradeço já de antemão aqui pela dedicação que tem tido ao trabalho no nosso conselho, né? Diariamente eu vejo o Amilcar no nosso escritório e realmente não tem sido uma tarefa fácil, como ele vai poder reportar em alguns minutos aqui para os colegas da plenária. Bem, isto posto, quer dizer, essas desculpas postas e agradecimentos, então vamos lá à nossa pauta, né? Serão necessários 2 pequenos ajustes na pauta que os colegas têm, que já tinha sofrido um ajuste ontem. Então, vamos lá. Primeiro ponto, ponto 4, a aprovação da ata da 36ª plenária ordinária, que está de posse dos colegas. Item 5, comunicações. Nesse item 5, eu vou solicitar aos colegas já uma inclusão, antes do 5.1, do próprio relatório aqui da informação, né, da Comissão Eleitoral Nacional, e já aproveitando a presença, aprovarmos, discutirmos e aprovarmos uma solicitação da Comissão Eleitoral para alteração do calendário final das eleições. Né, então, a proposta para que o colega Milcar possa tratar das providências, informar as comissões eleitorais estaduais, já antes mesmo das comunicações, discutiríamos e aprovaríamos essa pequena alteração no calendário.
Na sequência, então, viriam as comunicações, que, pelo que conversamos, serão balanços assim, do trabalho desses 3 anos, né, das diversas instâncias do CAU. E nós combinamos ontem, e eu submeto aqui ao plenário, ver se todos estão de acordo, esses relatos, essas lembranças, aí essas informações sobre o triênio, sejam feitas sucintamente, porque estarão entregues também em papel, né, em texto, né, em 10 minutos, prorrogáveis por mais 5, se necessário, né, que são 10 relatos. Então, se forem 15, se todos chegarem aos 15 minutos, ficará muito longo, né? Então, a solicitação que nós acordamos ontem foi de que esses relatos fossem feitos em 10 minutos, eventualmente prorrogáveis por mais 5. Pode ser assim? Então, vamos lá, será assim. Então, as comunicações de CEAL, ouvidoria, comissões especiais, comissões ordinárias e presidência. No relato da presidência, prosseguindo o que houve na reunião anterior, hoje nós teremos a presença do nosso colega deputado federal Edmilson Brito Rodrigues, eleito pelo PSOL no Pará, que dialogará conosco alguns minutos. Ordem do dia. O primeiro item da ordem do dia é a aprovação do Plano de Ação 2015 do CAU, possivelmente precisará ser remanejado. Vamos aguardar se até o final da manhã o PowerPoint, né, porque como é muito pesado, está sendo feito um PowerPoint para facilitar a apresentação. Então, vamos ver se é possível estar pronto até as 14h. Se não tiver, nós inverteríamos e iniciaríamos pelo 2, homologação dos registros profissionais diplomados no exterior, todos deferimentos. Item 6.3, homologação da participação do CAU Brasil como observador do CIALP, que tem por origem a Comissão de Relações Internacionais. Item 6.4, minuta de projeto para o Sistema de Acreditação de Cursos de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, que tem por origem a Comissão de Ensino e Formação. Item 6.5, inclusão também extra-pauta, um documento do segundo seminário da Comissão de Política Urbana e Ambiental, que tem por origem a própria comissão. Item 6.6, a homenagem da Federação Nacional de Arquitetos e Urbanistas aos conselheiros dessa gestão, né? Alguma dúvida ou sugestão dos colegas sobre essa pauta e os ajustes aqui propostos? Não? Podemos iniciar, então? Então, vamos lá. Sem mais delongas, eu peço que ponha na tela a ata da 36ª reunião plenária ordinária, e pergunto aos colegas se há alguma observação, ajuste, correção necessário para a aprovação da ata. Em discussão? Oh, chegou um artista novo aqui no pedaço. Quem é? Ah, estou reconhecendo, não é o Sean Connery, não, é o Celso. Presidente. Colega Ana Karine. Bom dia. Antes da plenária, eu até pedi ajuda aqui ao apoio, e na linha 620, apesar do apoio ter dito que a palavra estava correta, eu fiquei realmente na dúvida, talvez o senhor possa esclarecer essa redação numa fala do doutor Medeiros. Topográfico, né? Isso, topográfico. E aí terminou que realmente, dentro do contexto, eu não entendi. Me chamou a atenção imediatamente também. Doutor Medeiros, está aqui? Não, é topográfico mesmo. Eu não me recordo qual é o assunto, deixa eu ver. O assunto é sobre patrocínio e um valor acima do que a resolução já definia. E aí eu lembro que eu fiz uma pergunta se aquele valor... ele estava entrando na resolução de patrocínio
como a necessidade de ir ao plenário, porque ele ultrapassava o valor limite que a resolução tratava. Uhum. Então, ia ser tratado pelo Conselho Diretor, mas ia ser ouvido o plenário naquele item específico. E aí o doutor Medeiros concordou, o senhor também, e ele fez uma leve explicação, uma rápida explicação, sobre por que teria que ir para a disposição transitória. E aí a forma como ficou ali a redação ficou confusa. É para mim também, me chamou a atenção imediatamente quando eu li a linha. Como o doutor Medeiros não está aqui, vamos aguardar, então, a presença dele e ele nos esclarecerá. Eu peço, doutora Giovana, por gentileza, faça um contato com o doutor Medeiros e veja se ele está a caminho e se ele puder até esclarecer por telefone, já esclarece essa dúvida aqui. Enquanto isso, eu pergunto, alguma outra observação? Então, não podemos aprovar, por causa da topografia. Eu sugiro o seguinte, para que nós não percamos tempo, deixar essa linha em destaque, por favor, eu peço que marque aí em amarelo, né? Deixamos essa linha em destaque e aprovamos todo o restante do texto e, na chegada do doutor Medeiros ou no esclarecimento dele, informamos e fazemos o ajuste, porventura, necessário. Pode ser assim? Para que não fiquemos com a pendência? Então, façamos assim, então, os que estão de acordo com a ata como está, à exceção dessa linha, por favor, permaneçam como estão. Os que votarem contrariamente se manifestam levantando o braço. Abstenções. Uma abstenção da colega Josenita, duas, colega Fernando Diniz. Então, aprovado com essa pendência, eu peço que a assessoria, lembre, né, assim que o doutor Medeiros chegar, verificar com ele e nos informem aqui para voltarmos ao assunto e a essa linha aí para esclarecer o plenário. Então, conforme combinamos, vamos entrar nas comunicações, iniciando aqui pela comunicação do colega coordenador da Comissão Eleitoral Nacional e, na sequência, vamos à resolução de ajuste do calendário eleitoral. Por favor, Amilcar. Bom dia a todos. Nós vamos caminhando para a reta final do processo eleitoral, sua divulgação, sua consolidação de composição e apresentação dos seus resultados. Esse calendário que nós tínhamos aquelas três datas principais, que trabalhamos todo o tempo com elas, já da primeira reunião que tinha tido com vocês ainda em julho, tinha informado que trabalharmos com a data da eleição, né, dia 5 de novembro, com a diplomação e com a posse. Nessa reta final, entramos então em um determinado ajuste de calendário, na medida em que a própria resolução e o regulamento eleitoral previa que os estados, as comissões eleitorais dos estados e os CAUs coordenassem conjuntamente as datas de posse, até um determinado limite, claro, que não poderia ultrapassar o encerramento dos mandatos dos atuais CAUs. Dos estados vieram, então, uma série de solicitações buscando os ajustes para datas coincidentes, diplomação, posse e últimas plenárias dos estados. Então, ficou decidido e encaminhado, mediante a solicitação em cada caso, em que nós tínhamos, dentro das nossas datas, de 10 a 12 de dezembro, a diplomação, dentro dos estados e das chapas, né, da homologação de resultados toda, e dia 15, a posse dos conselheiros federais das instituições de ensino, ficando liberado para os estados estabelecer, então, essas datas de posse. O que está, então, definido é que os estados terão essas posses dentro do limite de prazo de mandato, que é 31 de dezembro. E o estado que mais teve
adiantamento chegou para o dia 20. Então, nós colocamos todos por igual com as datas limite de referência pelo dia 20, aproximadamente. Cada um tem, então, seu ajuste dentro do elemento de posse. Com relação às diplomações, nós tivemos dois ajustes também. Primeiro foi quanto ao desmembramento do processo de diplomação, que alguns estados tinham feito a indagação quanto à data de 10 a 12, e nós, então, estabelecemos, já dentro do contato e ajuste, que os conselheiros federais têm que estar diplomados entre 10 e 12, que era a data original do nosso calendário. E, em alguns casos, em dois casos, poderia essa diplomação vir coincidir com o processo de posse, que em alguns estados ficou também no dia 15, que é uma data comemorativa em diversos estados. Da instituição de ensino, nós antecipamos, por razões pessoais do candidato titular e suplente eleito, que estará ausente do país na data do dia 10 a 12, ficou, então, antecipado dia 8, segunda-feira próxima, estará aqui em Brasília o titular suplente eleito, né, já está confirmado, e a comissão eleitoral das instituições de ensino estará dando, então, a diplomação. E dia 15, normalmente, o processo de posse. Algumas referências foram dadas em relação à eventual vacância por conselheiro, um determinado estágio no Estado ou federal não esteja presente, não tiver tomado posse, determinados limites em que isso pode estar definido. Fato está que, dentro do regulamento, do estatuto, né, do qual você tem a próxima plenária já do outro mandato, como uma data limite também para você ter a referência da tutela, né, de um presidente interino e a condição de, eventualmente, ter ainda alguma posse que esteja faltando a nível de estados ou a nível federal. Então, o nosso calendário, guardada aquela deliberação das três datas fundamentais, ele faz esse tipo de ajuste nos capítulos que você tem dos dias, das datas de diplomação e das datas de posse. Muito bem, então, dentro do que você tem na referência, você tem do 10 a 12, que é o que nós temos com a proposta de alteração, em que nessa data não haja nenhuma interrupção na previsão inicial quanto aos conselheiros federais, mesmo porque os conselheiros federais terão que estar em Brasília na segunda-feira, dia 15, para as respectivas posses, junto com as instituições de ensino. Então, deixe-me ver aqui a observação. No balanço que tivemos fazendo da última reunião da SEM, nós constatamos, já havia também sido dado uma observação antes, lá atrás, no dia 29 de setembro, nós tínhamos tido um pequeno problema lá na apresentação, na constatação de impugnações, na data de 29 a 30, porque ficou a data que nós tínhamos estabelecido tinha ficado 29. E nós tivemos a extensão até o dia 30 para a chegada de regularização e eventual substituição de candidatos, porque houve uma interrupção no horário em que estava o sistema aberto, o sistema eleitoral, e essa interrupção podia causar algum transtorno a nível das comissões estaduais. Então, uma das alterações no calendário, ela é retroativa, certo? Do dia 29, e essa extensão do dia 30 de setembro, quanto às contestações, impugnações, regularizações, substituições, que já ficaram todas resolvidas lá atrás. Mas precisa dessa homologação, dessa condição do 29 e 30, para poder estar legitimado essa parte documental que nós temos. No avanço, então, do calendário, dia 5 de dezembro, que é amanhã, certo? Na verdade, a minha presença aqui hoje foi um pouco acidental e antecipar essa parte do calendário propriamente, né, que amanhã nós temos o conhecimento oficial do resultado das eleições para comunicação ao plenário. 5 de dezembro, que era um dos casos omissos, que nós estendemos uma complementação. O calendário original falava do conhecimento do resultado das eleições. Nós estamos acrescentando conhecimento do julgamento dos resultados dos recursos pós-votação. E após a votação do dia 5 de novembro, nós tivemos recursos e diversas denúncias que obrigatoriamente não se pode deixar omisso e tinha que estar
julgadas e referidas. Então, no balanço de amanhã, do comunicação oficial do resultado das eleições, tem esse conhecimento quanto a julgamentos de resultados de recursos. Vem, então, o dia 10 e 12, que nós fizemos essa alteração, já orientada aos estados, em que os conselheiros federais, eles, improrrogavelmente, têm que estar diplomados. Certo? Aqueles que estão eleitos nos estados e que têm a diplomação pelas comissões estaduais, eles têm que estar diplomados. Ainda que a comissão tenha qualquer ajuste de data para a diplomação do conselheiro do estado, o federal tem que estar diplomado. E, finalmente, aqui da diplomação dos eleitos dos estados, em que cada um tem até o dia 20, como eu expliquei para vocês, em decorrência da solicitação majoritária, das coincidências de reuniões de diplomação posse e também das últimas plenárias nos estados, para ter um único ato celebrado. E, finalmente, a diplomação do eleito, né, da comissão de ensino, que nós antecipamos de 8, era para o dia 15, né, nós fizemos, então, sem pretender ferir o calendário, de 8 a 15. E já em comunicação com o pessoal da comissão eleitoral das instituições de ensino, ficou acertado para segunda-feira essa antecipação em decorrência de viagem ao exterior de um dos membros da eleita. E o restante está tudo ok, dia 15. Na posse dos eleitos no caso dos estados, então, nós passamos a coincidência até o limite daquelas datas solicitadas dos estados, que foi das últimas plenárias, para ter num ato único a realização de últimas plenárias e solenidade de posse nos estados, que ficou, então, até o dia 20 do 12. Essa é a condição final do nosso calendário, certo? E chegando dentro das nossas conclusões do procedimento. Há uma observação que eu quero deixar aqui, porque amanhã nós temos também uma configuração do relatório final da Comissão Eleitoral Nacional, que há um atraso nos estados nos envios dos seus relatórios locais. Certo? Até o momento, temos catalogado até as 18 horas de ontem, 13 estados já haviam mandado. Faltam 14 estados, amanhã, com os presidentes de caos dos estados, nós vamos dar um reforço para tentar antecipar isso também, para não haver uma falha nessa documentação de análise da evolução dos processos eleitorais nos estados, em que nós temos também uma data que precisa ser cumprida. Essa é, então, o relatório e o pedido dessa homologação de data, desse ajuste que fizemos, função de solicitações dos estados. Obrigado, Amílcar. Em discussão, algum dos colegas? Colega Ana Karine. Eu não consegui visualizar aqui no Dropbox. Eu pedi, Rodrigo, só para descer um pouquinho a tela, em relação à diplomação dos eleitos nos estados, que foi prorrogada até 20, né, Amílcar? E então, é possível... Não, a diplomação. É possível, então, fazer a diplomação do federal, independente do estadual no estado? Porque a gente aqui, dia 15, já acontece a posse dos federais, né? Sim. O que acontece é que os federais, se o Estado vai prorrogar a diplomação para a posse, no coincidente de data, que a solicitação maior era para de custo, de ter uma única solenidade que se racionalize custo e organização, nós, então, concordamos. Mas de 10 a 12 prevalece o calendário, que é a diplomação do federal, ainda que eles façam separadamente. Porque o ato da diplomação é a simples certificação de que ele está pronto para tomar posse. Não precisa nem ter festa. Ok. Colega Fernando. Eu gostaria de um esclarecimento, porque lendo a deliberação que está em tela, eu verifico que nós estamos votando de referendo a alteração de um calendário, mas nós estamos não apenas votando, não são apenas as datas de diplomação que estão em jogo, e sim uma alteração do dia 29 para o dia 30. De setembro, ou de setembro exato, que permitiu que algumas chapas se inscrevessem no dia seguinte. Né? E isso tem uma série de implicações eleitorais, inclusive em Pernambuco, é o no caso específico, e eu gostaria de saber se os motivos que levaram a esse adiamento, né, se as comissões de ensino estaduais receberam queixas que não conseguiram acessar o sistema no dia 29, se há registros disso, né?
e se existe algum documento independente que mostra, constatando que houve problemas na internet no dia 29. Né? Em Pernambuco não houve nenhuma queixa, eu gostaria de um esclarecimento sobre isso. O que ocorre é que, preventivamente, nós tínhamos deixado a interrupção. Não houve inscrição de chapa, houve solicitação de substituição de candidato. Certo? E, quando nós tínhamos da definição de adimplências e de documentação, em alguns casos, como demorava dentro do próprio sistema, você ter a confirmação, nós não tivemos outra alternativa senão estender o horário de fechamento um pouco mais adiante. E entramos, então, no dia 30. Presidente. Colega Ana Karine. Na mesma linha do Fernando Diniz, eu não iria me manifestar nesse sentido, tendo em vista que eu acho que a gente também fez isso naquela plenária ampliada, que fez um ajuste num dia só para o recebimento da documentação. Mas, tendo em vista o comentário do colega Fernando Diniz, e aí eu acho que uma questão do apoio da Comissão Eleitoral, que os assuntos que já aconteceram, que permitiram que naquele momento fosse aceita as chapas em função aí, a gente sabe do que aconteceu em relação à operacionalização do processo, que aí não cabia a resolução definir isso, mas num regulamento próprio que a comissão elaborou, não precisaria vir ao plenário essas questões que já aconteceram. A gente vai tratar, e a resolução permitiu que a Comissão Eleitoral resolvesse os casos omissos. Isso porque aí a gente vem agora com uma deliberação fazendo ajuste no calendário de uma resolução. Quer dizer, a gente definiu uma resolução com um calendário em anexo e todos os casos omissos poderiam ser tratados à parte e a gente deu essa condição para a Comissão Eleitoral fazer. Assim, eu me preocupo agora com a colocação que o Fernando Diniz colocou, de que, de repente, alguém vendo essa transmissão possa entender que a gente está retroagindo e decidindo por uma coisa que já teve os efeitos, né, que a gente já sabe que aconteceu, achando que a gente está tratando um assunto que já foi resolvido e que fica o plenário como se fosse parte dessa decisão tomada pela Comissão Eleitoral. Qual é a sugestão, Karine? A sugestão era a proposta ter vindo de outra forma, de repente poderia fazer um ajuste, corrigir e voltar novamente, que o que virá para a homologação desse plenário, que acho que nem precisaria de ajuste de calendário, os casos omissos são tratados pela própria Comissão Eleitoral, não precisaria vir ao plenário para a gente fazer uma mudança, porque essa mudança pode parecer simples, mas é uma mudança na resolução. É calendário, é ajuste de data, fica... Assim, eu fico preocupada com as consequências dessa ação, que pode parecer simples, mas, de repente, pode ter uma repercussão muito maior. A minha sugestão é que seja retirada, seja elaborado um documento e viria, de repente, até para conhecimento do plenário, somente. Poderíamos deixar, né, no quadro, em vez daquela anotação prorrogada para o dia 30, né, ter uma informação apenas que caso omisso, resolvido pela SEM. Pode ser assim? A gente teria conhecimento do que aconteceu. Só para dar conhecimento, exatamente. Isso, mas tudo isso já foi decidido pela Comissão Eleitoral. Perfeito. Então, por favor, pode substituir ali, onde está prorrogado para o dia 30, coloca caso omisso, dois pontos, resolvido pela SEM. Resolvido pela SEM. Colega Cláudia Pires. Bom dia a todos e todas. Esse foi um dos pontos mais polêmicos da última reunião ampliada. Eu acho que a gente está voltando nele de novo, uma insistência data vênia do presidente da Comissão Eleitoral. Não sei qual foi a deliberação em cima disso dentro da comissão, mas eu acho que se foi deliberado por esse plenário que existisse uma comissão eleitoral, que essas questões fossem tratadas lá. E eu não vejo nem o sentido de se alterar a data do calendário ali agora. Ou seja, isso foi uma decisão da comissão. Isso. Cabe ela arcar com isso. Não, não, nós aprovamos a resolução em junho. E se essa resolução for votada com essa modificação, eu vou me ver
obrigada a me retirar do plenário novamente. Não, Cláudia, veja só, dessa discussão, o que ficou sugerido é que fique ali apenas como o registro, né? Que foi um caso omisso resolvido pela comissão. Não está alterando, tá alterando a data ali, ué? Não, não está em discussão. Isso foi um caso omisso do vamos dizer, que não constava do regulamento e que já foi resolvido pela SEM. Está ali apenas como registro. Não para aprovação. Presidente, eu insisto, por que nós estamos passando a dar conhecimento sem calendário? Dá conhecimento. Não, dá conhecimento, pois é, vamos deixar isso de lado, vamos, já está que... resolvido ali, que isso não está em discussão, e vamos só para a alteração, que está em discussão, que é mais adiante. A alteração adiante. Não tem que estar em discussão, presidente. Desculpa, eu estava fazendo não, uma não, nova... Não, peraí, Cláudia, só os casos omissos que são resolvidos pela comissão. A alteração do calendário tem que ser resolvido pelo plenário. Não, mas nós não estamos mais discutindo isso. Data de eleição, isso já passou. Vamos adiante. Coloca, por gentileza, lá o que está, de fato, em discussão, mais adiante. Hoje é dia 4 de novembro, é dali para frente. 4 de dezembro, né? Dali para frente, depois, a partir do dia 5. Ali tem uma alteração no dia 5, que é só o conhecimento, né? O que mais? 10 a 12 de setembro, ali uma alteração, porque nesses dias tomarão posse, só serão diplomados apenas os federais, obrigatoriamente, e mais adiante a diplomação dos estaduais, que a comissão propõe a alteração para que fique até o dia 20, isso não é caso omisso, isso daí é uma mudança no calendário, né, que está sendo proposto pela SEM e a deliberação desse plenário. Né, e... diplomação dos eleitos de 8 a 15, das instituições de ensino, e, ao final, deixando a posse dos eleitos de forma mais livre para os caos estaduais decidirem a data em função de suas comemorações até o dia 20. Então, o que está em discussão é isso aqui, apenas isso. Não, presidente, está lá aquela data. Né? Não, aquela é caso omisso, não precisa passar aqui pelo nosso plenário, não, tá? Não tá, aquilo não está em discussão, aquilo tá, foi só uma comunicação ao plenário, não está em discussão. O que está em discussão é o que, de fato, altera adiante o calendário, né? Qual é a sugestão, Luiz Afonso? Sim, já tiramos lá, está só como alterado pela Comissão Nacional, não precisa ficar em vermelho, não. Ela já foi alterada dentro do que nós autorizamos a Comissão Eleitoral Nacional fazer. Né? Então, ela não está sendo alterada agora, não, já foi alterada pela comissão e comunicada a esse plenário já há algum tempo. Não sei bem por que entrou em discussão aqui agora isso. Vamos lá. Então, vamos dizer, do que nós estamos tratando aqui, que são essas alterações ali, da posse, da diplomação dos conselheiros federais titulares e suplentes, da diplomação dos conselheiros estaduais titulares e suplentes, e a diplomação, e a posse, perdão, né, dos eleitos, há alguma dúvida, alguma sugestão ou proposta do plenário, ou o plenário está informado e poderíamos votar essas três alterações. Podemos votar essas três alterações? Não, colega Fernando. Não, eu volto a questionar se nós estamos apenas tomando conhecimento dessa alteração do dia 29 para o dia 30, também não vejo sentido em votar essas alterações futuras, né? Porque se isso é da autoridade da Comissão Eleitoral Nacional... Não, a alteração do calendário, essa parte de posse, essas coisas, é porque aquilo era uma situação, um caso omisso. Houve um corte que não estava previsto no regulamento não previa que houvesse aquele corte, aquela interrupção, não é? E foi corrigido pela comissão, né, para poder concluir, vencer aquela etapa. Né? Então, aquilo já foi até discutido na plenária passada, não é? O que a Comissão Eleitoral Nacional está solicitando aqui, e é obrigação do plenário, né, analisar e deliberar, é sobre a alteração do calendário,
que estava proposto no regulamento inicial, né? No regulamento que está em vigor. Né? Está esclarecido? Os colegas estão esclarecidos? Podemos, então, passar ao regime de votação? Então, em regime de votação, essas três alterações a partir do dia 10 de dezembro. Em votação, os que concordam se pronunciam sim, os que discordam não, abstenções. Acre. Sim. Alagoas. Sim. Amazonas. Sim. Amapá. Sim. Bahia. Sim. Ceará. Sim. Espírito Santo. Sim. Goiás. Sim. Maranhão. Sim. Minas Gerais. Ausente. Mato Grosso do Sul. Sim. Mato Grosso. Ausente. Pará. Sim. Paraíba. Abstenção. Pernambuco. Não. Piauí. Abstenção. Paraná. Paraná. Ausente. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Ausente. Rio Grande do Norte. Abstenção. Rondônia. Sim. Roraima. Ausente. Rio Grande do Sul. Sim. Santa Catarina. Sim. Sergipe. Sim. São Paulo. Sim. Tocantins. Não. Instituições de ensino. Sim. Então, aprovado. Pode informar o número de votos sim, não, abstenções e ausências? Para registro. 17 sim. Pera, tem votos não também, por favor. 17 sim. 2 votos não. 6 abstenções. E 2 ausências. Então, aprovado por maioria. Alguma consideração final, Amilcar? Não há observação final, apenas a gente refazer na redação, né, e no nosso registro de arquivo, certo, do procedimento, e agradeço a atenção em relação a esse ajuste dado. Obrigado, Amilcar. Então, amanhã nós vamos ter, na plenária ampliada, com a presença dos presidentes estaduais, vamos ter a presença do Amilcar, então, para fazer a comunicação final, não é, das eleições. Tá bom, Amilcar? Muito obrigado, então. Está dispensado para ir trabalhar. E muito obrigado por tudo aí e bom trabalho lá. Bom, colegas, nós já estamos aqui com a presença do nosso colega, deputado Edmilson Rodrigues. Eu pergunto ao plenário, ele tem que viajar, ele pega o voo de meio-dia e... 14 e pouco, né? Nós poderíamos antecipar o nosso diálogo com ele, então, antecipar aos relatórios das comissões, etc. Podemos fazer isso, aproveitando já a presença do Edmilson aqui? Todos concordam? Então, vamos lá. Então, convido o colega Edmilson Rodrigues, deputado federal, arquiteto, deputado federal pelo Pará, para que esteja aqui conosco. E aqui, ó, peço para substituir aqui, por favor, ó. Bem, para muitos de nós, o Edmilson já é um amigo antigo, já é um colega conhecido, que, atuante, né, nas diversas causas, né, da nossa profissão e de interesse da sociedade, né? O Edmilson foi deputado estadual 2 vezes, né, Edmilson? Agora, a primeira como federal, né? 3 estaduais. 3 estaduais e 2 como prefeito.
e, inclusive, chegou até o segundo turno na eleição para governador também, se não me falha a memória, alguma coisa assim. Né? Enfim, então, um desses colegas que, além de ser professor e recentemente concluiu do seu doutorado também, né, é um colega que consegue se multiplicar no tempo e está presente em tantas discussões, em tantos assuntos, e seminários e congressos que realizamos, na, enfim, nos eventos das nossas entidades. E agora inicia esse mandato como deputado federal e já nos informou, né, que o gabinete dele vai ser um gabinete aberto, né, aos nossos colegas, aos arquitetos, permanentemente. Né. Eu, em diversos, em diversas mobilizações nossas, no plano federal, já nesses últimos 3 anos, o Edmilson também já vinha estando ao nosso lado e colaborando com seu conhecimento político e com suas reflexões, né, de profundidade, né, com profundidade sobre esses assuntos, nos aconselhando, nos orientando e sempre se colocando como um militante, né, como um soldado, né, da profissão também. Eu vou passar aqui a palavra primeiro ao Edmilson para uma manifestação inicial dele, né, e, na sequência, abrimos ao plenário para comentários, perguntas e essa troca de ideias aqui com o nosso colega deputado. Edmilson, por favor. Bem, bom dia a todos e a todas. Um agradecimento aí pelo convite. Pedido de desculpas, porque a reunião passada chega a ter as passagens expedidas e eu tive um problema de uma virose, fiquei arriado mesmo, e não pude vir. E dizer que, por ser arquiteto, mas também por refletir a importância da arquitetura e urbanismo para o desenvolvimento do país, especialmente no milênio em que a humanidade se tornou urbana, de fundamental importância, tanto essa vitória que se consolida, que foi a criação do CAU, ideia que eu tive o prazer, digamos assim, de ver gestada e de conhecer militantes históricos, não só o Haroldo, me lembro do Fayette, e reuniões em Porto Alegre, mas Belém, o concurso do Ver o Peso, inclusive feito ainda com apoio do IAB Nacional, mas já o debate posto em favor da criação do CAU. E eu sei que os desafios são grandes, tanto porque uma instituição que está ainda engatinhando necessita de, digamos assim, um aporte legal para seu aperfeiçoamento, né? Mas também os objetivos, digamos, da instituição, eles necessariamente são, digamos assim, mediados por uma regulação nacional, e algumas normas não são necessariamente competência do Congresso Nacional, mas as mais importantes serão. Né? Eu tive o privilégio de ser convidado para o Encontro Norte e ser conferencista do 50, Quinta de Mais 50, em Manaus, depois participei do momento, digamos, de síntese nacional, né? E esses debates assim trouxeram já ali temas que são, a meu ver, centrais. Né? Conversava com o Gilson agora sobre o projeto do Zezel, né, sobre gestão de regiões metropolitanas, né, e outros temas tão importantes. Eu sei que o Congresso está abarrotado de projetos que tramitam já alguns há muito tempo, e alguns muito importantes, outros nem tanto, mas também importantes. Né, e eu creio que o CAU pode, digamos assim, orientar a atuação dos deputados que têm, digamos, a sensibilidade para perceber que você é um legislador, mas a lei ela não pode estar apartada da vida real, daquilo que a sociedade produz.
E há especialidades, e ninguém melhor para falar sobre as questões atinentes aos arquitetos e urbanistas e à arquitetura e urbanismo do que os que aqui estão, né? Então, um privilégio meu de estar aqui, de encontrar o meu conterrâneo cabano, querido Nonato, e dizer que o mandato realmente, você sabe que eu sou do Pará, sou do PSOL, é uma bancada pequena, mas isso não nos assusta, não, porque no Pará eu acabo... Quando o Gilson me ligou pra, na vez passada, ele disse, Gilson, eu vou mandar dar um retorno para ti, porque eu estou visitando a penitenciária, é um problema de policiais militares tendo que dormir numa cabaninha de camping, e como com a calor infernal, já onde há vãos que permite ventilação, você imagina, ninguém aguenta dentro, aí preferem dormir embaixo de um galpão, correndo o risco de qualquer tentativa de fuga de presos, eles serem as primeiras vítimas. É uma contradição, né? Então você, quando está no parlamento, é chamado para isto. Mas é claro que o fato de ser arquiteto me dá uma afetividade com a causa, e eu estarei, digamos, na medida do possível, atendendo aí as demandas daquilo que for importante para a nossa categoria, né? E para o Brasil, o nosso mandato fará do possível, assim, para usar suas forças, né? E a sua dinâmica em favor da regulação daquilo que for positivo para nós. Tá? Então, é isso. Vou ouvir, levar o que for possível anotado, material, para começar a assimilar esse debate. O que eu confesso a vocês, eu sou professor universitário há 32 anos, já sou professor há 37 e pouco, tendo dos meus 57 anos de vida. E como tinha uma formação em agrimensura e arquitetura, eu acabei trabalhando na Universidade Federal Rural da Amazônia, com arquitetura, construções rurais, desenhos. É uma, digamos assim, construção um pouco específica para a universidade da qual eu faço parte, né? Mas, em um momento, militei no IAB, mas depois do processo político, acabou me afastando dessa militância. Assim. Então, ver esse debate, né, no nível de detalhes, o Amilcar apresentando aqui. Então, eu quero parabenizar vocês, porque é muita vontade de ajudar quando você abandona, às vezes, seu escritório, né, suas atividades, para dar sua contribuição para uma construção coletiva. Tá? Então, está dito. Obrigado. Obrigado, Edmilson. Bom, a palavra está com o plenário. Algum colega quer se manifestar? Colega Letícia Hart, que representa aqui as entidades nacionais de arquitetura e urbanismo, né, que estão incluídas no CEAL, colega, e é presidente da Associação Brasileira dos Arquitetos Paisagistas. Colega Letícia. Bom dia, colega parlamentar. É um prazer ter a sua presença aqui e a gente poder repassar algumas das nossas preocupações. Assim como nós fizemos com relação aos colegas anteriores que aqui estiveram, nós gostaríamos de alertar sobre alguns pontos que nós consideramos muito importantes no tratamento das questões legislativas. Né? Então, com relação especialmente à mudança da Lei 8666, com o regime do RDC, né, que precisa ter o devido encaminhamento para nossa alegria. O processo está sendo bem conduzido, mas nós corremos ainda sérios riscos em relação a essas questões. Outra vertente seriam vários projetos de lei que estão tramitando, que produzem alterações no Estatuto da Cidade, algumas das quais procedentes e outras não convenientes. Então, há também esse conjunto de questões colocadas à disposição. Eu acho que já deve ter recebido, inclusive, um volume com toda a tramitação
quase 80 projetos de leis aí que envolvem a nossa área, e que certamente vários deles deveriam ter atenção especial. E, por fim, a questão de projetos de lei de regulamentação de algumas profissões que causam sombreamentos sérios com algumas áreas de atuação dos arquitetos e urbanistas, algumas das quais consideradas, inclusive, áreas exclusivas pela resolução CAU 51. Era isso, principalmente, que eu gostaria de repassar. Muito obrigada. Presidente. Conjunto de comentários, depois a gente devolve a palavra aqui para o colega Edmilson Rodrigues. Pela ordem, o colega Paulo Ormindo, representante da Bahia. Não, queria lembrar a questão da regulamentação da lei de licitações, que é um problema muito grave. O regime especial de contratação é responsável, e agora ficou evidente, por grande parte da corrupção que se verificou na Petrobras, e mais, de acidentes, inclusive, em obras públicas, como é o caso do viaduto de Belo Horizonte e de Cuiabá, que tem interditado, certo? Além de um custo que é 3 vezes maior do que foram, quer dizer, que correspondeu às 3 últimas Copas no Brasil. Então, é inadmissível que o Estado brasileiro se isente de fazer um sistema claro, evidente, de separação entre projeto, o planejamento e execução de obra. Muito obrigado. Colega Nonato, do Pará. Bom dia a todos. Bom dia, deputado Edmilson. Eu não poderia deixar esse momento passar sem dar os parabéns, né, pela mais uma eleição. E também voltar ao termo que sempre recorre, que é da assistência técnica. Né? Até um pouco chato nisso, toda vez que eu te encontro é só falando nisso, né? Então, eu gostaria de aqui fazer mais um apelo para que esse tema seja um tema na sua pauta de atividades, tá? Na esfera do seu mandato. Obrigado. Eu vou devolver a palavra aqui para o deputado Edmilson, né, e depois retomo aqui com o colega Paulo Saad. Edmilson. Começando aí pelo que o Nonato propõe, eu tenho conversado muito com a Rose, né, e acompanhado o debate, o trabalho de vocês. Eu acho que há algumas normas que são relativamente recentes, muito importantes, e a assistência técnica é fundamental. Tivemos uma experiência, quando fui prefeito, na Vila da Barca, era um projeto da ONU, do escritório que ainda era em Quito, do Habitat, e que era o programa Morando Melhor. Então, financiamento, tipo, fundo perdido, mas com uma contrapartida do próprio beneficiário. Então, entrava-se, digamos, a ONU entrava com 300, a prefeitura entrava com 200, e o cidadão era obrigado a entrar com 100, para não ser de graça e ele valorizar o processo. Mas, na verdade, é assim, que eram R$600 para ele fazer um banheiro, uma reforma do banheiro, com orientação técnica. Né? Se isso ganha realmente conforme a lei, que eu acho um avanço, né? Força para além, digamos, da norma, deixa de ser uma letra quase morta, né? Eu acho que isso vai ser uma vitória, porque grande parte das cidades, se a gente pega São Paulo, em 10 anos uma ocupação virou talvez a maior favela da América Latina, né? Então, esse processo de planejamento que está na cabeça do ocupante, né? Ou invasor para alguns, né? E construção, às vezes, nos finais de semana, ou coletiva, em mutirão, na comunidade, geram cidades com... Não deixa de ser uma coisa bonita, no sentido de ser uma forma de resistência, mas apartada do saber técnico, acabar trazendo dificuldades enormes, né, do ponto de vista da malha urbana que se constitui e os riscos, inclusive, que ocorrem, que são, digamos assim,
quase que naturais por falta de um planejamento, que se tem visto em favelas de incêndios, de prédios ruindo, né, e uma série de outras situações. Bem, então, eu creio que deve ser, digamos assim, uma luta central para nós, viu, Haroldo? Fazer um trabalho específico para aprofundar formas. Eu conversava com o arquiteto Raiol, que foi meu professor, e coordena hoje um curso de arquitetura numa universidade particular no Pará, e ele dizia, Edmilson, as prefeituras não estão se credenciando. E aí, não há possibilidade de instituições, seja ligadas a universidades, ou até algumas instituições não governamentais, ligadas à reforma urbana, enfim, receber recursos, contratar ela mesma, o grupo de arquitetos, para dar assistência técnica. Então, é uma ideia nova, porque tem que ser cuidadoso o processo, que, de repente, há ONGs e há ONGs, né? Há algumas que são instituições comandadas por uma pessoa, que o estatuto prevê ser presidente eterno, para ser forma de lavagem de recursos, né? E outras, efetivamente, são resultado de uma necessidade social, né? E são organizações sociais que têm legitimidade e têm, digamos assim, já experiências que permitem dizer, olha, é séria, dá para acessar recursos públicos e obedecer uma orientação, princípios, e que os recursos sejam efetivamente usados para viabilizar um planejamento, digamos assim, que seja incidente na moradia em particular, mas que também considere a harmonia, o contexto urbano e tal. Então, acho que é um desafio para nós aprofundar essa regulação, né? Enfim, em relação, eu também falava com o Gilson no caminho, nós, de certa forma, legitimamos a expressão de projeto básico ao longo de décadas, né? Foi muito comum, todos nós, falar, isso aqui é um projeto básico, né? E a rigor, porque são fases, digamos assim, do desenvolvimento de um projeto, né? E as circunstâncias históricas do Brasil, acabou a própria carência de arquiteto em grande parte dos municípios, né? Chega no Pará, 60 municípios não tem médico, agora com mais médico até que está mais ou menos resolvido, ainda não está totalmente. E é um problema do Norte, do Nordeste, até de estados da região mais concentrada, fico pensando no arquiteto, né? Como é que... Então, em algumas situações, falar em assistência técnica, falar em desenvolvimento de projeto executivo, né? Como aqui falou o Paulo, realmente é um sonho, né? Agora, é por ser um sonho e ser fundamental que a gente tem que perseguir. Acontece que não só esse regime especial, que é alguma coisa recente, que já demonstrou ser algo assustador, né? Não só pelos riscos aqui falados, mas o risco social que a corrupção representa, né? Eu tenho um jurista paraense, Oswaldo Coelho, que disse, meu irmão, olha, pessoal, tem essa história de quem rouba e faz é bom, não. Porque a corrupção, ela é genocida, né? Uma obra de 2 milhões que sai por 10, está tirando 8 milhões. E uma obra de 500 mil que sai como um estádio por 4 com bilhões, 500 milhões, 4 bilhões, 2 bilhões, não pode ser bom para o país, né? E por quê? Nós podemos falar da Petrobras e Abreu de Lima. Como é que se pode multiplicar por 10 o valor de uma obra? E explica nessa história. Um projeto básico, é licitado, depois, mano, este piso é assim ou é assado? Se for esse ladrilho é um, se for o mármore do tipo é outro, se for um granito é outro. Então, todos nós sabemos disso, mas não avançamos e aceitamos que a licitação seja feita sem um projeto mais consistente, vai redundar em problemas, como nós sabemos, né? E isso cabe realmente aos arquitetos e outras profissões da área tecnológica exigir, né?
exigir que nós possamos cumprir o nosso papel, que é um papel não só pela formação acadêmica, mas um papel constitucional. Né? Então, eu acho que essa é uma das bandeiras assim, mais importantes assim, do ponto de vista do estratégico para o desenvolvimento do país mesmo, né? Em todas as áreas. Você tem uma ideia, todos devem ter ouvido falar na hidrovia Araguaia-Tocantins. Depois de Tucuruí, o rio foi barrado. Um dos maiores rios do Brasil, da América Latina, o Tocantins, inviabilizado tanto da Piracema. Olha, pessoal, a jusante do Tocantins, municípios como Cametá e outros, realmente inviabilizou a pesca. As pessoas diziam, o mapará com açaí, um tipo de peixe que era muito comum. Quer dizer, inviabilizou, porque senão a Piracema não é a reprodução do peixe. Aí faz-se, então, agora com porta e tudo, a, como é que chama, que o Lula inaugurou? É, a transposição, o termo técnico da obra do sistema de engenharia? A eclusa. Sim, mas tem uma eclusa. Só que ali atrás tem 46, 48 quilômetros de pedreiras no leito do rio, que por 3 meses inviabiliza totalmente a navegação. Inviabiliza a economia. Aí a universidade tem um professor. O curso de engenharia naval do Pará é relativamente recente, tem 4 turmas. O professor Ito, que é um cara respeitadíssimo mundialmente, coordena um projeto. É licitado pelo DENIT. O projeto orçado em 300 e poucos milhões. Quando está licitado, a empreiteira já, para assinar o contrato, a homologação, já feita, inclusive, pelo governo federal, através do DENIT, aí a Vale do Rio Doce disse, esse projeto não está correto. A Vale disse, eu financio novos estudos. Contratou uma empresa norte-americana, agora tem um projeto que está projetado para em torno de 1,5 bilhão a 2 bilhões, e houve, mês passado, uma tentativa de licitação, como não existe um projeto efetivamente executivo, apenas para fazer algo sob o seu controle, e que a rigor tem a ver com o seu monopólio ou não sobre a maior, se não a maior ferrovia, mas a ferrovia que recebe o maior trem do mundo, que é controlado por ela, para escoar 1,5 milhão de toneladas de ferro ao dia. Então, essa questão de interesses corporativos influenciando no desenvolvimento do país, então, uma obra que há décadas se espera para viabilizar a navegação de pessoas, de mercadorias, inviabilizada por esse interesse, e veja só, a lei permite que você tenha processo licitatório, depois anulados, novos, e o projeto de 2 bi, daqui a pouco sai por 5 ou 10 bilhões, foge do controle, porque a rigor fala-se em projeto, mas não há projeto. E o projeto que existia, feita com uma equipe técnica de altíssimo nível da universidade, o mais barato, apesar da licitação completa, e por que isso não foi judicializado? Porque a empreiteira que faz, que é uma das grandes que atua no governo federal, disse, não vou reclamar. Anularam? Tudo bem. Eu não vou brigar porque eu tenho outros. Essa situação nos afeta enquanto categoria, e eu acho que deve ser uma luta nossa. O aperfeiçoamento da 866, né? E como, digamos, viabilizar esse processo duplo, de dupla dimensão, são 2 e 1, não é? Um sem o outro não tem muito sentido, mas são 2, e tem que ser pensado naquilo que compete a cada, digamos assim, responsabilidade, planejamento e execução, como conciliá-los, não é? Mas como fazer da etapa de execução o respeito a um processo racionalmente concebido, e não o que tem que ser expressado com verdadeiro desrespeito à própria nação brasileira, né? Diria assim, mais do que desrespeito aos profissionais da arquitetura, né? E da engenharia. Então, é um pouco isso. E aí vamos ficar atentos a esse processo de sombreamento, né? Eu acho que sair do CREA nos deu
uma possibilidade de clarear o que somos e ter de forma muito objetiva definido aquilo que nos compete, né? E eu acho que esse é o passo importante para que nós possamos discutir nos órgãos, inclusive no parlamento, a partir do que nós julgamos ser competência exclusiva nossa, né? E aquilo que nós julgamos que não podemos fazer sozinho e que são complementares ou suplementares, né? Esse é um problema também fundamental, que eu acho que tem muito a ver com essa especialização que foi tomando conta ao longo dos tempos. Porque antes a Letícia dizia, olha, eu amo o paisagismo, me especializei nisso, mas eu sou arquiteta, urbanista, né? E hoje você tem curso de 2 anos formando e as pessoas querem fazer o que o arquiteto faz e por ter feito o curso numa universidade. Então, esses são desafios dessa contemporaneidade que é, ao mesmo tempo que se fala em globalização, a gente tem que falar em fragmentação, né? É a fragmentação do território, é a fragmentação das profissões, até mesmo dos processos de planejamento. E, então, nos exige um esforço cada vez maior, né? Para não perder assim o protagonismo daquilo que realmente, historicamente, nos cabe, né? E eu creio assim que o Estatuto da Cidade, ao inserir o princípio da função social da terra, ele, na verdade, já nasceu, como a Hermínia Maricato já levantava, com dificuldades de se tornar uma lei efetiva, né? Então, em grande medida, a morte em vida do Estatuto da Cidade é porque, em sendo a Constituição uma Constituição que reconhece que somos uma sociedade capitalista e que, portanto, a propriedade privada é, digamos, um princípio pétreo, ao mesmo tempo, é uma grande contradição que, pela influência daquele movimento pela reforma urbana, o Fórum Nacional de Reforma Urbana, IAB, teve uma importância grande, e os movimentos sociais de luta por moradia no período da Constituição, né, isso gerou esse movimento que redundou no Estatuto da Cidade. Então, ele é, do ponto de vista assim, político, muito avançado. Só que ele acaba contraditando com a Constituição. E aí surge a dificuldade para a sua implementação, né? E é impressionante como os instrumentos de reforma urbana nele previstos, que em grande medida já estavam previstos em leis menores nos municípios, o próprio Plano Diretor Urbano de Belém, que foi, teve consultoria do Dr. Malta Campos, e foi aprovado em 91, 92, é isso, Nonato? É avançadíssimo, e todos os instrumentos de reforma urbana, do solo criado, passando por todos, né, estavam ali previstos já. Ter tornado lei nacional foi fundamental, mas, infelizmente, ele começa a ser mudado até por conta dessas contradições. Eu acho que esse é um desafio que nós tínhamos, assim, pela sua importância fundamental para o desenvolvimento do país e, nesse contexto, das cidades brasileiras. Acho que é um desafio do qual realizasse mais do que seminários que permitam debates teóricos de fundo, mas, assim, seminários em forma de workshop que nos permitisse sair com resultados de ideias concretas, para que, se julgarmos necessário mudar o estatuto, parta de nós a proposta de mudança, sabe? E naquilo que a gente julgue que seja retrocesso, também dizer, calma lá, não é? E entrar com a autoridade do CAU para negociar no Congresso essa pauta. Isso é um grande desafio. E isso tem a ver com o debate que eu fiz referência aqui no início do projeto do Zezéu. Eu fui convidado, àquela altura, como membro da Frente Nacional de Prefeitos, e para representar a frente, e ainda era prefeito de Belém, no Fórum de Gestão gestão de regiões metropolitanas em países federativos. Olha lá. Aí vem África do Sul, Alemanha, vários países federativos, não sei
se alguém aqui participou, acho que tu participaste, né? E foi organizado já no governo Lula pelo Ministério das Cidades e a comissão específica do Congresso, né? Um debate riquíssimo. Então, o fato de sermos uma federação tripartite, que reconhece não só como nos Estados Unidos ou na Argentina, a união dos estados e os estados federados, a Constituição Federal nos diz, os municípios são entes federados, então temos três entes federativos, daí temos lei orgânica, que é uma constituição municipal, temos tido constituinte municipal, não é? Então há um poder não só de auto-administração, mas de auto-organização, são nuances, né? Então há uma autonomia, que é meio de araque no Brasil, você pega nos Estados Unidos, dos 50 estados, 30 têm pena de morte, e são 12 metrias diferentes usadas, numa se aplica tal coisa, outra na cadeira elétrica, uns permitem casamento gay, outros não, né? Entre gays ou não, porque a autonomia ela é relativamente mais, digamos, reconhecida e concretizada, né? Aqui, realmente, há uma centralização de poder nas mãos do Estado Nacional, digamos, da União Federal dos Estados, né? E os estados e os municípios têm essa novidade de sermos a única federação tripartite, e, ao mesmo tempo, de ter uma autonomia muito restrita ou restringida. Porque, na medida que tem que produzir esse debate nacional, tem que produzir mais superávit fiscal, porque a dívida é assim assado. Aí, tudo isso gera uma reconcentração de recursos, mesmo que haja desconcentração de competências. Então, municípios e estados assumem uma série de áreas, mas perdem a participação nos recursos nacionais. Então, você tem os municípios hoje investindo mais de 50% dos recursos de investimentos no país, é viabilizado pelos municípios. E a União, que arrecada a grande maioria dos recursos, apesar da propaganda, investe menos do que os estados e municípios juntos, né? Aliás, estados e União juntos investem menos que os municípios, né? Então, realmente, é uma grande contradição que os pobres façam mais do que os menos pobres, né? Então, nós vamos ter que enfrentar isso, porque eu estou me referindo a esse elemento aí da tridimensionalidade federativa, pessoal, porque em quase tudo, quando se fala em região metropolitana, aí surge o princípio, por conta da ser uma federação, do interesse comum. Olha, que isso é um conceito, é uma categoria, né? Aí eu digo assim, Belém e Ananindeua, São Paulo e Guarulhos são a mesma cidade, corretas. Do ponto de vista material, é uma cidade, mas são municípios diferentes. Então, se há administrações diferentes, qualquer ação para tratar a questão do lixo, do transporte, da saúde, exige que haja um interesse comum. Mas, para ter interesse comum, obviamente, as duas administrações têm que dizer, é meu interesse. Se uma diz, não me interessa tratar do lixo, não se constitui um consórcio e não se administra regionalmente um problema que é regional, digamos, que é metropolitano, ou de um conglomerado urbano. Aí como resolver isso se o município tem autonomia? E tendo autonomia não se pode intervir. É uma grande contradição. Eu, nesse debate, que já fazem alguns anos, realizado pelo Ministério das Cidades e o Congresso Nacional, eu propus que o SUS inspirasse. Porque se o município do ABC Paulista, por exemplo, diz eu não quero receber mais doentes vindo de outros municípios do interior, ou se São Paulo diz eu não quero receber ninguém de Santo André, ele não pode dizer isso. Não pode, porque é brasileiro. Acidentado, a ambulância tem que chegar e a vida tem que ser salva, ou pelo menos a tentativa tem que ser feita. Surge um problema aí da gestão metropolitana, né? Então, o prefeito é eleito para administrar, digamos, São Paulo ou Belém. E se, ao mês, ele tiver que gastar 10 milhões com tratamento de cidadãos de outro município, como é que fica?
não desequilibra o orçamento dele. Aí que surgiu no SUS os conselhos e os comitês tripartite, bipartite e municipais, que permite, digamos, que obriga, aliás, compatibilizar. Então, o município, ele diz, olha, eu posso não fazer o hospital, tu vais ter que curar os meus doentes. No entanto, os recursos do orçamento da saúde obrigatoriamente terão que ser transferidos para o município que atender, né? Então, isso hoje já está regulado. Então, nenhum prefeito pode dizer, toma lá, cuida dos meus filhos e eu fico com o salário para fazer o que eu quiser, digamos assim, entendeu? Te vira. Não, então está regulado. Eu acho que do ponto de vista da gestão metropolitana, isso é um desafio para os urbanistas. E o projeto do Zezel, ele é uma grande contribuição nesse sentido, acho que também é uma pauta estratégica para nós. Está certo? Então, o estatuto trata em parte, mas não avança para esse aspecto, digamos, mais metropolitano, né? Então, como efetivamente avançar nessa lei que seria uma espécie de novo estatuto, né? Não o estatuto da cidade em si, mas o estatuto da metrópole, né? Obrigado. Obrigado, Edmilson. Temos inscritos aqui os colegas Paulo Saad e Napoleão. E na fala do Napoleão, do Saad e do Napoleão, se alguém mais quiser se inscrever, por favor, informe. Vamos encerrar na fala do Napoleão as inscrições, está bem? Então, o colega Paulo Saad, que você conhece já, né, do Rio de Janeiro. Bem, primeiro de tudo, eu queria fazer o reconhecimento, mais uma vez, da importância da contribuição do Edmilson para a experiência de administração municipal no Brasil. Também gostaria de agradecer a convivência lá no Ministério da Cidade, que foi bastante interessante ter podido conhecer essa experiência sua e os desdobramentos da teoria que se faz em cima dela, né? E eu acho que essa, sim, é uma contribuição, ou foi e está sendo, uma contribuição importante na questão estratégica da nossa categoria, assim como tem sido a ação do Zezel. Eu, agora, discutindo essas pautas estratégicas, entendo que contar a história da renda mínima, eu vi o Suplicy falar durante 35 anos sobre a renda mínima. Quando ele, durante 20 anos, ele falava e as pessoas, lá vem o Suplicy de novo com essa história da renda mínima. Pois bem, hoje, ou durante os últimos 10 anos, sob diversas formas, a questão da Bolsa Escola aqui e outras tantas formas que se adotou essa estratégia, a importância ela é inegável. Claro que é uma coisa de curto prazo, tem toda uma discussão em torno dela, né? Entretanto, eu queria apenas dizer assim, se nós tivermos a tenacidade, né, a obstinação de defender os pontos de vista que acreditamos são as nossas melhores contribuições para a sociedade, eu entendo que a gente vai poder convencer, criar foro político, criar caldo de cultura para conseguir garantir que nessas fases recentes e que por vir do desenvolvimento brasileiro, alguns aspectos estejam garantidos. Por exemplo, a questão do planejamento urbano, que eu vejo cada vez menos presente, né? Você falou das algumas experiências em que isso é claro, né? Mas isso eu acho que é mais amplo e mais profundo, né? Nós hoje estamos vivendo uma situação em que o planejamento é tido como um óbice à administração pública. E por quê? Porque nós vivemos um contexto de cidade de negócios. E um negócio, ele é sempre restrito, ele é específico, porque ele tem que estar sob controle. E na medida em que ele tem que estar sob controle, ele é específico, ele não pode ser cruzado transversalmente por outras questões
que diz respeito ao planejamento da cidade ou das cidades como todas, das conurbações como um todo, não pode ser misturado com questões que possam atrapalhar o negócio. E, enquanto nós não fizermos claramente essas discussões da sociedade, a sociedade não sabe, não entende ainda o Estado mínimo, que já tem 20 anos, já está até sendo acabando essa onda, e a sociedade ainda não entendeu. A sociedade não consegue entender essa questão da cidade de negócios e como isso a prejudica, né? Como isso tolhe e faz custar muito caro a cidade e a vida na cidade, a qualidade de vida na cidade. Eu acho que essas questões elas deveriam ser sistematicamente apresentadas no debate no Congresso Nacional e na sociedade brasileira. Aí é claro que toma dimensão importante a 8666. Por quê? Porque a 8666 não é senão o planejamento das ações de uma determinada específica tarefa, o acordo que tem que ser feito antes dela começar, né, e que tem que ser cumprido quando ela está feita. Isto é a 8666. Então, esse conceito, o planejamento, o estudo prévio, a definição, o acordo, o estabelecimento de normas, de regras para as ações, seja nas obras específicas, seja na cidade, isto é que a gente está perdendo. A sociedade não se convence, acha que isso atrapalha, que isso custa, que isso demora, né? O político entende que o melhor que ele faz é sair fora dessa, cuidar das coisas para atender os interesses livremente, interesses que ele entende que são os interesses que vão eleger e a sua base. Então, eu acho que é a discussão estratégica, e eu acho que a gente deveria discutir formas, as mais diversas, né, de poder viabilizar essa discussão, fazer avançar, fazer ampliar esse contexto. Muito obrigado pela sua presença e obrigado pela discussão. Obrigado, Saad. Pela ordem aqui, o colega Napoleão. Queria colocar para o nosso deputado, arquiteto, foi prefeito também, será governador do Pará, com certeza, que a partir de 2013, aquelas movimentações todas, né, as manifestações de rua, a questão central que se colocava, pelo menos assim ficou claro pela imprensa e os movimentos das pessoas na rua, dos estudantes e tal, foi exatamente a questão da mobilidade urbana. Esse é um assunto que está em pauta e que, inclusive, demandou, a partir daí, recursos e promessas, né, em relação à questão da mobilidade urbana. Mas parece que nós, arquitetos, que temos muito a ver com isso, não fomos lembrados assim profissionalmente, quer dizer, que essa questão da mobilidade urbana é essencialmente planejamento urbano, né? Então é preciso, deputado, que seja ouvida as instituições, né, e o próprio Congresso, que as ações de mobilidade urbana, as soluções, passam pelo planejamento e, particularmente, eu queria fazer um apelo, né, compartilhar isso, essa preocupação, de que os arquitetos têm que ser chamados a serem protagonistas desse planejamento urbano, porque são os profissionais, né, que têm a competência para tanto. Então, não adianta investir em mobilidade urbana de maneira atabalhoada, pensando que é apenas uma questão de engenharia de tráfego ou coisa parecida, não é? Quando a questão é do planejamento urbano, do urbanismo e a competência dos arquitetos urbanistas. Então, essa é uma questão que eu acho importante, uma luta importante que o Conselho, né, deve tomar à frente. Outra questão é a respeito dos instrumentos institucionais. Nós sabemos que, de certa forma, né, a história da construção, né, ministerial, da criação do Ministério das Cidades, foi uma conquista. Inicialmente, a primeira versão desse ministério foi muito auspiciosa. Nós tínhamos pessoas de prestígio, pessoas, arquitetos, inclusive, urbanistas, e pessoas com competência, inclusive, com prestígio político, de um Olívio Dutra, não é? Aquele tempo, né? À frente desse ministério. Então, era uma grande promessa, que eu tenho a impressão que ela não se cumpriu efetivamente. O ministério hoje é uma sombra, é um ministério caudatário,
não é? Quer dizer, nem se sabe nem quem são os ministros que passam por lá e quais são as perspectivas desse ministério. Então, esse é um problema, porque esse é um ministério, se o Ministério da Saúde está para os profissionais de saúde e da educação para os professores, o da cidade está para os arquitetos urbanistas como um grande instrumento, né, de realmente solucionar, quer dizer, esta crise metropolitana que você citou, não é? E todos conhecem muito bem, e essas iniciativas, né? Então, eu creio que a ação parlamentar, quer dizer, a elaboração e apoio a determinados projetos, como esse do nosso colega Zezel, são importantes, mas também é preciso uma voz, né, uma voz nossa, denunciando, de certa forma, essas ausências. Não é? E nós estamos aqui à disposição, não é, o Conselho, para mobilizar os colegas arquitetos do país todo para assumir essas tarefas. Nós não podemos ter um Ministério das Cidades que não é, na verdade, o que deveria ser. Não é? Era isso, né? Obrigado, Napoleão. Bom, não temos mais inscritos. Eu queria incluir, a partir da fala anterior do deputado Edmilson, um assunto mais. Quando você comentou sobre o Estatuto da Cidade, os instrumentos do Estatuto da Cidade, a falta de uso do Estatuto da Cidade, né, desses instrumentos do Estatuto da Cidade, e lembrando que na versão original, né, do Estatuto da Cidade, a primeira, né, do assinada pelo senador Pompeu de Souza, constava, inclusive, o parlamento metropolitano, né, ele era corajoso, ele avançou, mas na trava que foi feita na Câmara dos Deputados, porque ele chegou a ser aprovado no Senado, foi para a Câmara, ficou 12 anos, até que no ano 2000 nós conseguimos arrancar da gaveta, ele, o então presidente da Câmara levou a discussão e finalmente foi aprovado com modificações, por isso acabou voltando para o Senado e ficou uma lei, vamos dizer, menos avançada, né? Menos avançada, e que agora, né, se tenta, através do projeto de lei, primeiro do Walter Feldman, né, e agora do Zezel, né, cobrir alguns buracos, né, do que o Estatuto da Cidade deixou, vamos dizer, com a criação, com a proposta, né, do Estatuto da Metrópole. Agora, mesmo os instrumentos, essa caixa de ferramentas, né, do Estatuto da Cidade, não tem sido usado, né? O IPTU progressivo, mesmo os instrumentos mais simples, né? O IPTU progressivo, a desapropriação, não tem sido usado. E essa semana, na segunda, terça-feira, num debate com os movimentos sociais e outros grupos, eu ouvi pela primeira vez uma expressão, uma proposta, né, que me chamou muito a atenção, sabe, que talvez valesse a pena refletirmos sobre ela. Uma liderança de um movimento social estava chamando a atenção que, para o Ministério do Desenvolvimento Agrário, o INCRA é fundamental, né, porque ele que aplica as ferramentas, né, o Instituto Nacional de Colonização e Reforma Agrária, ele que aplica as ferramentas do Estatuto da Terra, que é lá de 65, lá do ano 1 do regime militar, né, e que era muito mais avançado, né, do que foi até o Estatuto da Cidade. Enfrentou menos dificuldade de ser aprovado do que o Estatuto da Cidade, né, apesar do proprietário rural ser o estereótipo, assim, da reação, né. Então, me chamou a atenção, sabe, a ideia de criação de um Instituto Nacional para a Reforma Urbana. Né? O Nelson Saule Júnior, né, que é você deve conhecer, você deve lembrar dele, é um advogado muito envolvido nesse debate, estava perto de mim e eu perguntei para ele o que ele achava disso, né, se havia risco de inconstitucionalidade, justamente por essa peculiaridade, né, de uma federação com três entes, né, se isso não influenciaria. Ele ficou na dúvida também e foi desenvolvendo um raciocínio na hora, vamos dizer, tentando convergir para a viabilidade, né, e até eu lembrei que a desapropriação das terras se dá nos municípios também, das terras rurais. As terras rurais não estão num lugar, no espaço, estão nos municípios também. Não é? E o Estado, né, quer dizer, o Poder Público Federal, intervém naquilo dali. Então,
é um embrião, quer dizer, eu nunca tinha ouvido falar disso, eu confesso, foi a primeira vez que eu ouvi falar, foi agora, segunda, terça-feira, né? Eu acho que é uma ideia a ser refletida, dialogada com o pessoal das leis aí, para ver se seria um caminho, criar um instituto para a aplicação dos mecanismos, dos instrumentos que nós já dispomos, né? E propor novos, né? Porque vem o Estatuto da Metrópole com novos instrumentos, né? E se temos um arsenal que não está sendo utilizado. E no Brasil tem acontecido isso sucessivamente, né? Nós temos muitas leis que não se aplicam e se criam mais leis, certamente com destino de não serem aplicadas também, não é? Então, algo a refletir, né, nesse início de legislatura, em 2015, né, sobre se seria criar mais um monstrinho, né, ou se seria, de fato, uma instituição, vamos dizer, aparelhada para a aplicação desses instrumentos no plano federal. Bom, devolvo então a palavra para o Edmilson para as respostas, aí, as matérias postas, e aí já para as considerações finais, tá, Edmilson? Tá bom. Muito obrigado. Haroldo, é a primeira vez que eu ouço falar na ideia do Instituto. Confesso a minha ignorância. Nem sei se tem projeto de lei. Não. Eu acho que tem que refletir, né? O Milton Santos dizia, o importante é que não se deixem as instituições se institucionalizarem. Ele queria dizer assim, se burocratizar e perder a sua, seu sentido de existir, né? Então, o Ministério das Cidades, eu concordo. Olha lá o Paulo. Então, quando eu falei desse seminário, eu estava falando assim, de gente que respeitado na academia, mas com experiência administrativa, com vontade de fazer, né? E com um sentido de prioridade de governo, uma intenção de fazer o órgão não ser apenas uma caixa formal, né? Mas ter um conteúdo, né? Então, quando... Aí vem as questões da política, que, né, é inevitável não refletir sobre elas, né? Eu, pessoalmente, fiquei muito triste, porque eu gosto muito do Olívio. E a experiência de Porto Alegre, a invenção no Brasil do orçamento participativo, virou referência mundial, né? Não é à toa que os fóruns sociais mundiais se realizaram inicialmente em Porto Alegre, porque era realmente, até para a Europa, onde o conservadorismo cresceu muito, né, países como França e Itália, com quem eu estabeleci relações, assim como o prefeito de Belém, eu percebia a esquerda italiana, né, que teve um argando, vários, né, administradores, prefeitos de Roma, né, arquitetos importantes e que assumiram o Senado e perdeu muita força, viu nessa experiência uma possibilidade, né? Já não nos padrões da política dirigida pelos partidos comunistas, francês ou italiano, mas alguma coisa inovadora, assim, realmente. Então, aí as injunções políticas interferem, né? E, de repente, eu não sei, porque aqui é um fórum plural, né, e eu, desculpa, mas quando tira-se alguém que é ligado a um partido, mas que tem uma história com o Olívio, e coloca-se alguém, digamos, que tem relações com o Maluf, eu digo, não pode dar certo. Porque aí é o negócio que vai funcionar, né? E não o sentido da reforma urbana, né? Então, pode ser uma opinião discordante, mas, assim, é um problema, porque aí, de repente, eu vi todo um quadro de pessoas que tinham uma vida dedicada às coisas boas que nós conquistamos, incluindo o Estatuto da Cidade, deixando, né? Eu falei da Hermínia aqui, eu podia falar da Raquel Rounik, né, e tantos outros da equipe, né, Paulo, que abandonaram, eu não vejo mais sentido. Alguns se mantiveram, dizendo, eu vou resistir, tentar fazer o impossível dentro aqui do... Né? Mas a gente sabe que a lógica maior... Quando o Napoleão fala, por exemplo, de BRT, não tem diferença da referência que Paulo fez em relação às cotas. Porque, olha como aconteceu, tem tantos, acho que 20 bilhões para gastar em BRTs. Então, já se definiu o que é BRT. E veículos leves sobre trilho? Não está posto. E metrôs? Mais convencional? Não. E isso e aquilo? Não. Então, tem que ser BRT. Aí, no caso de Belém, aconteceu assim. Tinha um prefeito chamado Dulcimar Costa, que até foi condenado por falsificar diploma de médico, mas no Brasil acontece isso, né? E
conseguiu esticar o tempo, aí a pena foi definida, mas tinha prescrito e não foi para a cadeia. Foi eleito e reeleito. Então, chega assim, a Andrade Gutierrez diz, está aqui, está aqui o projeto, e a gente consegue a liberação de... Então, está tudo já, é uma engenharia política e financeira estabelecida. A empresa que apresenta para a prefeitura diz, eu tenho cacife para fazer aprovar no Ministério do Planejamento e liberar os recursos na fazenda. Então, é assim. E eu elaboro o projeto. Aí, de repente, começa a ser feita uma obra e uma licitação que está até hoje questionada. Então, você vê uma cidade metropolitana com a mais importante avenida estreitada, porque é uma obra inacabada e que talvez não seja concluída, e que tornou um inferno a Avenida Almirante Barroso, destruiu uma ciclovia de 14 quilômetros que nós havíamos construído, enfim, inviabilizando a própria mobilidade que eles dizem defender. Né? Então, esses são problemas nossos. Né? E tem muito a ver com a questão da 8666. Né? Porque, enquanto nós não conseguirmos afirmar essa exigência de que uma cirurgia no cérebro, no crânio, para abrir um crânio, o neurocirurgião que vai fazer, não é nem o cirurgião plástico, nem o cardiologista, né? Mas tem que ser médico e tem que ser... Então, não é possível que não se reconheça que, para a área do planejamento urbano, incluindo mobilidade, há de se reconhecer o profissional da arquitetura. E há de se exigir dele um produto do trabalho que seja, como a cirurgia cardíaca, pode dar errado. Né? Mas tem base técnica para dizer, olha, há grandes possibilidades de o camarada viver de forma saudável após o problema, né? A cirurgia. Então, nós fazemos intervenção, a gente somos chamados, e quem é arquiteto público acaba sendo obrigado a atuar num Frankenstein que já nasce totalmente remendado e sem condições de sobrevivência, né? Inviabilizando realmente. É claro que isso tem a única causa do caos urbano e da mobilidade, não é, né? Nós sabemos que vivemos um problema parecido com o que a China vive hoje, né? O modelo de desenvolvimento baseado no automobilismo, no rodoviarismo, tem nos chamado a apertar o botão, né, da bomba, né? Então, realmente, não sei como a China vai dar conta de substituir bicicleta por 10 milhões de veículos que ela está produzindo ao ano, né? E o Brasil, que produziu 1 milhão, se colocar a meta de produzir 5, ia dar no que dá. Hoje, qualquer cidade... Eu vim fazer o doutorado em São Paulo, Donato, sabe, eu saía da minha casa no Marizal, ia para São Brás, na casa da minha mãe, em 8, 10 minutos. Aí comecei a voltar lá e senti a diferença. Em determinado momento, 1 hora e 10 minutos, por conta de uma chuva, para fazer o que eu fazia em 8, 10. Ué, não pode ser normal um negócio desse. Então, e aí não é um problema mais só de São Paulo, se generalizou, né? Por conta exatamente de uma falta de planejamento territorial e uma visão de desenvolvimento urbano, que é, na verdade, de subdesenvolvimento, né? Nós praticamos um urbanismo, é tipo assim, chega em Belém, às vezes o cara vai em Miami, numa férias, aí ele vê umas coisas bonitas. Como nós somos pobres, ele tenta reproduzir de forma pobre aquela arquitetura, a miamização da arquitetura, né? Aí a gente precisa de beiral, ele resolve abolir o beiral, né? Enfim, essas coisas que nós como arquitetos sabemos, né? Mas nós, digamos assim, temos um papel importante em enfrentar isso, né? Eu acho que são temas, pela serem tão importantes para o futuro do Brasil, vai exigir de nós realmente grande dedicação. Então, eu diria assim, que bom que somos um órgão, uma instituição, com a capacidade de dialogar com todas as demais categorias, dos economistas, dos engenheiros, de todas as especialidades, mas somos uma instituição que afirma a sua competência e que, por isso, se arvora, né, como missão em protagonizar não só um debate, mas
a produção de normas que permitam, eu concluiria assim, Haroldo, agradecendo, é um grande cientista francês, um geógrafo, Jean Gottman, que ele falava assim, território é recurso. Então, realmente, né, o Brasil é um território rico porque ele está grávido de recursos, né? E minerais, e o pré-sal, que foi falado, e tantas outras. As próprias cidades são, digamos assim, resultado dessa possibilidade, né? Mas ele diz, infelizmente, os recursos estão apropriados pela visão do negócio. Então, se favorece poucas corporações, para elas está tudo bem. E elas têm um poder de convencer que o interesse delas é o interesse de todos. Esse é o grande dilema. Aí, de modo que o território, ao invés de se transformar num abrigo para os cidadãos do país, se transforma num mero espaço para produção de lucro para poucos, que estão cada vez mais contentes, né, alegres, e produzindo uma multidão excluída de direitos da cidadania, e, por conta disso, cada vez mais inquieta. E o pior, Napoleão, é que a inquietude, diferentemente de 68, né, que havia um sentido assim, de humanismo, né, de democracia, de avanço, né, aí você tem 2013, não necessariamente a mesma coisa, mas há inquietude, né? As pessoas vão para a rua sem saber muito por que estão, né? Não está embalada por uma utopia propriamente. No entanto, não deixa de ser legítimo, né? Só mostra que o problema se complexificou mais ainda, e aí estão os nossos desafios, tá? Então, quero agradecer esse contato. Para mim, realmente, é um privilégio, né, ter esse contato mais direto com a categoria, assim, no seu órgão, digamos, que regula a nossa profissão, né, e dizer que, dentro do possível, pessoal, o mandato é pouco, então, 5 arquitetos, né, é em torno de 1% do Congresso Nacional, né, que a arquitetura está representada, né, nós não podemos dizer assim que somos uma bancada evangélica ou de ruralista, né, o que mostra uma grande contradição, né, que o Brasil... Olha, eu fecho com essa informação, né, porque a gente fala, o processo de urbanização do mundo, quando virou o século, a ONU lançou um estudo que mostrava que estamos com 52% da população mundial vivendo em áreas urbanas. Em 2020, será 60% e poucos%. Aí eu fiz uma palestra e fui pesquisar e disse, olha, no Brasil já são, pelo último recenseamento, no caso ainda de... ainda daquela... Foi de 90, 91, né? E depois, naquela atualização do PNAD de 96, foi feita, me parece, nós já temos 82% da população vivendo em áreas urbanas. Aí, e a Amazônia, que todo mundo fala da biodiversidade, né? E fala que é uma região... que precisa ser ocupada, etc., integrada ao desenvolvimento e tudo mais. Aí eu digo, é verdade. Só que, já em 2000, 67% da população do Pará estava em zona urbana. O Amazonas, hoje praticamente é Manaus. Há 13 municípios com ligação rodoviária. Quem quer ir para o interior tem que ir de barco, passar até 48 horas num popopô, como se chama, né? Ou fretar avião. Então, hoje, um único município virou uma cidade metropolitana que é já quase maior do que a região metropolitana de Belém. Então, Manaus está, né, sozinha, com quase 2 milhões. Então, a Amazônia é urbana, o Brasil é urbano há muito tempo, né? Muito tempo, né? E, infelizmente, nós não exercitamos o nosso prestígio. Acho que, em grande medida, porque não tínhamos. O IAB tem um simbolismo e uma importância histórica, na minha avaliação, muito grande, mas não tinha possibilidade de ter recursos para alavancar, digamos, nem o debate nacional, nem políticas,
de ser um instrumento de pressão mais vigoroso, mas acho que tem que ser reconhecida a sua importância, né? Mas o CAU tem, dentro das suas fraquezas, muitas fortalezas a serem usadas em favor dessa visão de futuro aí, né? Que não pode ser viabilizada sem passar por este debate, sem passar pela reflexão sobre o papel estratégico dos arquitetos e urbanistas. Tá? Então, muito obrigado aí a todos e a todas pela atenção. Obrigado, Edmilson. Bom, você tem acompanhado os nossos colegas no plenário, né? Lá do Congresso Nacional também. Nós temos realizado, apesar de apenas 3 anos de vida do Conselho, nós já realizamos 2 seminários legislativos, onde nós, no ambiente do Congresso Nacional, temos reunido colegas das entidades e daqui do CAU Brasil, dos CAU estaduais, para discutir os assuntos, né, a coleção de assuntos já em curso, né, no Congresso Nacional e outros a se propor, né. Então, do segundo Seminário Legislativo Nacional que nós realizamos, separamos aqui alguns dos projetos de lei sobre os quais nós temos contribuição a dar, com algumas diretrizes já encaminhadas nessas discussões, para que a nossa assessoria legislativa institucional possa atuar, né? Eu vou passar para você, Edmilson, também, para você nos auxiliar, enfim, trabalharmos juntos também aí, né, com esse material também, que resulta aí da discussão com a presença de colegas ilustres e anônimos aí do Brasil inteiro. Tá? Então, mais uma vez, eu te agradeço pela disposição. Em Pessoal, bom trabalho, que eu sei que a pauta, vocês gostariam que fosse mais leve, mas não está tão... Não está, mas te agradeço muito. Mas sucesso. Vamos nos encontrar muitas vezes aí, nesses próximos 5 anos, né? 4 anos. Muito obrigado. Bem, colegas, vamos adiante, então, na nossa pauta de comunicações, lembrando o que combinamos no início, né, 10 minutos, né, para a apresentação de cada relato. Né. Eu passo a palavra, então, para a colega Letícia do CEAL. Por favor, Letícia. Bom dia a todos e a todas. Eu, em primeiro lugar, quero pedir desculpas. Eu acredito que o relatório de atividades dos 3 anos seria das comissões específicas, né? Porque não preparei isso em relação ao colegiado, justificando, inclusive, que nas 2 gestões anteriores, ao final de cada uma delas, da FNA e do IAB, também foram feitos esses relatos, né? E que a nossa gestão está terminando em fevereiro, quando nós deveríamos fazer esse relato. Então, nós trouxemos aqui praticamente a pauta da próxima reunião, que acontece na próxima semana, tendo em vista que nós não tivemos nenhum encontro nesse período. Apesar disso, desenvolvemos algumas atividades que vão ser apresentadas agora e serão discutidas e trabalhadas na reunião de 11 e 12 de dezembro, na próxima semana. Pode passar, por favor. Bom, como normalmente o primeiro ponto de pauta, nós temos as questões legislativas. Em especial, os projetos de lei que foram encaminhados ao CEAL pela CEPUA, que, inclusive, várias atingem frontalmente o Estatuto da Cidade, e alguns até de uma forma benéfica e outros de uma forma que nós não julgamos muito adequadas. Então, estamos elaborando o parecer em relação a esses projetos de lei, já com as contribuições de todas as entidades, nessa próxima reunião. Está entrando agora o assunto da volta a vigor da resolução CAU 51, em vista da sua influência sobre alguns dos projetos de lei em tramitação na Câmara dos Deputados. Pode passar o seguinte, por favor. O segundo assunto é a reedição do Almanarque, né, o Manual do Arquiteto e Urbanista,
que nós estamos colaborando, então, agora na versão final desse documento. A implantação dos CEAUs estaduais, nós apresentaríamos uma minuta de ato normativo para ser apreciado pela plenária do CAU, de regulamentação da implantação do CEAU em nível de Estado. Iremos discutir nessa reunião. Com relação aos seminários sobre concursos públicos de projetos de arquitetura, nós avançamos bastante na reunião passada, incluímos, inclusive, recursos financeiros para o plano de ação do CEAU em 2015, e deverá ser apresentado um projeto, então, com uma proposta da estrutura para a realização desses seminários regionais em 2015, sendo 6 eventos, 5 regionais e 1 nacional em Brasília. Com relação aos cursos sobre as normas de ABNT, sobre reforma, também será apresentado um anteprojeto para a realização desses cursos em 2015, que também já os recursos pertinentes ao assunto já foram incluídos ou solicitados, né, a sua inclusão no plano de ação do CEAU. A criação do Conselho Gestor do Congresso IA Rio 2020, uma proposta do IAB, que deverá, então, ser discutido esse protocolo na próxima semana. A revisão de diretrizes curriculares nacionais dos cursos de graduação em arquitetura e urbanismo nos foi encaminhado no último mês para nós elaborarmos um parecer formal das entidades a ser apresentada à ABEA. A fiscalização do exercício profissional está sendo feita uma proposição de elaboração de um plano de fiscalização que possa auxiliar os estados nessa tarefa. A homenagem e premiação de arquitetos e urbanistas, nós repassamos à presidência do CAU, que já repassou a comissão específica, e nós deveríamos ter a leitura, então, do texto elaborado pelo CEAU na plenária ampliada a ser realizada amanhã. Com relação aos eventos sobre cadastro de avaliadores de trabalhos finais de graduação, também será apresentado um anteprojeto com a proposta de estrutura para a realização dos eventos em 2015. Seriam principalmente esses pontos que serão abordados, pontos de pauta da nossa reunião da próxima semana, e estamos abertos a qualquer contribuição. Muito obrigada a todos. Obrigado, colega Letícia. Obrigado, já anotei aqui, muito obrigado. Viu? Não precisa, não. Obrigado, desculpe. Colega Tibiriçá, ouvidoria. Bom dia a todos. Eu vou ser breve, mas eu queria destacar a importância do momento que nós estamos vivendo no CAU, com a recém-realizada eleição no país inteiro para a eleição dos seus conselheiros. Essa nossa primeira eleição, em que já constituídos como conselho, estruturados, nos traz uma alegria muito grande e uma responsabilidade muito grande também. É nossa obrigação coletar todas as informações possíveis, inclusive dos problemas que, eventualmente, poucos que nós tivemos, para que a gente possa estruturar uma forma de organização eleitoral que beneficie os nossos sonhos, os nossos objetivos, e, mais do que tudo, procure incorporar nesta participação efetiva a grande massa dos profissionais que não tiveram a possibilidade de, historicamente, participar das nossas entidades, colaborando com a sua capacidade, sua criatividade. Realmente, a nossa eleição foi um sucesso, a participação dos colegas votantes foi maciça. No entanto, a participação de novas gerações de profissionais ainda precisa ser estimulada e desenvolvida bastante. E espero que a gente consiga, com essa garimpagem das sugestões que nos venham desta experiência recente, criar, e assim, imagino que a gente deva se dedicar a este esforço,
logo no início do próximo ano, para que a gente ainda tenha na mente as informações com o frescor natural do acabado de acontecer, para que não nos pegue uma peça no futuro tentando lembrar de como aconteceu. E assim nós teríamos um prazo muito grande também para que a gente pudesse criar formas e fórmulas de estimular o aparecimento de novas gerações de colegas no país inteirinho, em todas as regiões, que possam assumir o desenho final desse nosso conselho e possa trazer um conselho que realmente seja uma ferramenta útil no nosso dia a dia profissional. É isso que eu queria trazer para vocês, esse alerta e essa esperança, e contar com essa super boa vontade que a ouvidoria sempre teve deste plenário e dos colegas. Muito obrigado. Obrigado, Tibiriçá. Nas recomendações, né, para o ano que vem, a instalação, né, da Comissão Eleitoral Nacional, prevista no Regimento Geral, né, já para o primeiro ano. Né. Acredito que o próximo plenário deve levar isso em conta. Assim. Bom, vamos lá. Pela ordem aqui, vamos às comissões especiais. Eu convido o colega Paulo Ormindo para trazer a informação sobre a Comissão de Política Urbana. Bom, eu vou começar a inverter um pouco a ordem. Começar com o seminário, o primeiro seminário sobre meio ambiente que foi realizado agora recentemente, nesse mês passado, e que esclareço primeiro sobre a divulgação. Todas as convocações e tudo foi feito através do gabinete do CAU. Mais do que isso, nós consultamos, e foi importante a contribuição que a nossa colega Letícia deu através do CEAL, e mais, fizemos um convite a todos os CAUs UF que pudessem mandar participante para esse seminário. No entanto, como havia concomitantemente, uma reunião dos presidentes, poucos, apenas um estado mandou um representante. Bom, esse seminário é muito importante porque nós tínhamos feito, em 2013, um seminário que focou especialmente a questão do desenvolvimento desordenado das cidades brasileiras, e que resultou num documento chamado Polis 21, Paradigmas do Porvir. Esse segundo focou a questão ambiental. E essa questão foi resumida em 10 pontos, que eu vou rapidamente aqui falar. O primeiro, participação dos municípios no orçamento nacional, maior participação, autonomia financeira para atendimento das demandas locais, estímulo ao fortalecimento das instituições municipais abertas ao planejamento e preservação do meio ambiente nos municípios com mais de 50 mil habitantes, propor ao Legislativo a aprovação de projeto de lei estabelecendo critérios de densificação urbana, respeitando a autonomia municipal para recebimento de financiamentos habitacionais e infraestruturais, reunir e complementar o mapeamento das regiões metropolitanas, assinalando áreas de risco geológico, geomorfológico, erosão, drenagem, microclima e poluição atmosfera, utilizando plataformas de georreferenciamento compatíveis entre si. Criação do sistema de indicadores de qualidade ambiental urbana com metodologia semelhante ao do sistema de indicadores dos ecossistemas urbanos da União Europeia. Esse sistema deverá servir de apoio às políticas ambientais federal, estadual e municipais, e controle social da qualidade de vida urbana. Estabelecimento, com base nesse sistema, do ranking de qualidade ambiental urbana de cidade com mais de 20 mil habitantes, como forma de emulação das administrações municipais e premiação pelo CAU dos 10 cidades com melhor qualidade ambiental urbana do país. Premiação pelo CAU de gestores públicos e técnicos que implementem projetos urbanos inovadores e de qualidade. Oitavo, consolidar nos projetos de integração do sistema de espaços livres urbanos a localização e
e acessibilidade dessas áreas para populações vizinhas. Utilizar mais intensamente as mídias para a criação de uma consciência coletiva sobre a melhoria da qualidade de vida urbana, com a criação, inclusive, de uma revista eletrônica impressa do CAL. Décimo e último, o CAL, conjuntamente com a DEA e a PAB, deve pugnar pela melhoria da formação de arquitetos urbanistas no que se refere à gestão urbana e preservação do patrimônio natural e cultural urbano. Bom, além disso, eu quero chamar a atenção que, durante esses 3 anos, nós discutimos e aprovamos, em função daquele primeiro documento que já fiz referência, um documento chamado Criação de Sistema de Monitoramento de Indicadores Urbanos e Ambientais. Quero chamar também a atenção a presença do CAL, da CEPUA, através do seu coordenador, no 7º Fórum Urbano Mundial do Habitat, em Medellín, realizado em abril do ano desse ano, onde eu apresentei não só um PowerPoint, como um relatório sobre essa nossa participação, e que, da qual participou também, por esse conselho, o nosso colega Daniel Amor. A participação na Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo, realizada lá em Fortaleza, e no 10º Congresso Brasileiro de Arquitetura, onde eu tive a oportunidade de falar sobre preservação, essa coisa toda. A apresentação de um PowerPoint, já fiz referência sobre essa participação lá em Medellín, representação do CAL-BR no seminário na Câmara de Vereadores de Salvador, por indicação do nosso presidente, com a discussão não só de vereadores, mas do senador Inácio Arruda. Depois, agora já em junho, a ida a Terezinha, em companhia com a nossa colega Mirna, para uma série de interlocuções com universidades locais e com a prefeitura local, um pouco tentando aquela possibilidade de se criar uma experiência pioneira no sentido daquela monitorização. Infelizmente, a coisa não progrediu por falta de instituições que pudessem financiar. Nem a prefeitura tem recurso, nem a universidade tem, muito menos o CAL, e o IFAM, que imaginávamos também, já declarou. A participação também do CAL, através de seu coordenador, naquele segundo seminário estadual de Aracaju, sobre arquitetura e urbanismo, na cidade de Aracaju, promovido pelo CAL local, não é? Que acho que foi muito tudo mais. E ressalto também a participação que essa comissão teve, através de seu coordenador, naquela reunião plenária, onde foi homenageado Lelé e Miguel Pereira por este conselho. Era esses os pontos que eu gostaria de enfatizar. Nós vamos apresentar isso por escrito, e é basicamente essas as ações desenvolvidas na comissão. Muito obrigado, colega Paulo Armindo. Eu queria comunicar a presença aqui dos colegas presidentes do CAL Santa Catarina, né, o Ronaldo de Lima, e da CAL Bahia, o colega Guivaldo, e que eu convido para ficarem mais próximos aqui, à mesa aqui, para, se eventualmente quiserem participar da reunião, estejam à vontade aqui. Pode, aqui próximo ao Ed, aqui. Bem-vindos. Obrigado. Passa a palavra, então, aqui ao colega Fernando Diniz, que vai fazer o relato pela Comissão de Relações Internacionais. Por favor, Fernando. Bom dia a todos. O coordenador Simon teve uma reunião agora de emergência na Caixa Econômica Federal e me pediu para fazer esse breve relato. A próxima, por favor.
Bom, a primeira coisa que eu gostaria de destacar é que a comissão mudou de coordenação nos 3 anos. E nesse sentido, eu gostaria de prestar uma homenagem ao nosso querido colega Miguel Pereira, que conduziu, né, com muita presteza todo o primeiro ano e boa parte do segundo ano. Eu assumi como coordenador adjunto a comissão no segundo ano, após quando ele se retirou do nosso convívio. E o colega Simon assumiu agora, o conselheiro Simon assumiu esse último ano. Esse relatório, então, pode passar para o próximo. Procura dar uma ideia do que foi feito praticamente nesse último ano. Bom, o plano de ação original, né, da CRI coloca os principais pontos, que foi o ano 2014, foi um ano muito ativo, e aí tem alguns pontos, os pontos principais, né, ou seja, a nossa missão, o que nós colocamos como os pontos iniciais, incorporar ao qual, né, essa visão internacional, né, espelhar nas melhores práticas internacionais, articular com os órgãos competentes, né, o aperfeiçoamento, em busca do aperfeiçoamento, a formação da arquitetura do urbanismo em padrões internacionais de qualidade, e todas essas parcerias com órgãos governamentais, organismos nacionais e internacionais, né, para nos ajudar a consolidar o nome do CAU internacionalmente e trazer melhores exemplos. Bom, entre as atividades, nós temos a participação na reunião plenária do CIAN em 13 e 14 de março, na cidade da Argentina, na cidade de Mendonça, na Argentina. Nessa reunião, o Brasil foi eleito coordenador da área de arquitetura do CIAN, o conselheiro Geraldini é o representante do Brasil. Tá? Em 2014, nós também realizamos, primeiramente, nós participamos do encontro do American Institute of Architects em junho, na cidade de Chicago, né? Nesse evento, nós assinamos 2 memorandos de entendimento, né, com o EAA e com a NAAB. A NAAB é aquela Agência Nacional de Acreditação de Cursos de Arquitetura e Urbanismo nos Estados Unidos. E esses dois memorandos, de fato, foram trabalhos que vinham sendo feitos desde 2013. Né? Eu fiquei um pouco mais à frente desses memorandos, e foi justamente com as negociações em Denver no ano passado que nós conseguimos construir essa relação com essas duas entidades, essas duas organizações. E nesse ano, nessa mesma ocasião, nós travamos contato com a organização do NCARB, que é aquela que fornece os registros de arquitetos para os nos Estados Unidos. E estamos também trabalhando com eles, aprovamos o acordo na plenária passada. Né? Pode ir. Outra participação importante foi a do Congresso Mundial da UIA em Durban, na África do Sul. Né? O presidente Haroldo e o conselheiro Simões estiveram presentes pelo CalBR. E o Jerônimo também, como suplente do Saad, do Rio de Janeiro. E nesse encontro, o Rio de Janeiro foi eleito a cidade-sede do Congresso Mundial da UIA em 2020. Foi todo um trabalho feito também, meu colega Simões esteve pessoalmente empenhado nisso, com o Carol também, para conseguirmos essa votação expressiva e o Rio de Janeiro ganhar esse evento. Né? Também no fórum, o CalBR também participou, o presidente Haroldo e Simon também participaram no fórum Sem Mais, do fórum na Rússia, na cidade de Moscou, e com o tema dos arranha-céus e seus impactos na cidade. Né? Poliana? Sim. Também participamos, né, acompanhamos todas as reuniões técnicas de acompanhamento do acordo com a Ordem dos Arquitetos de Portugal. Né? Acho que o colega Geraldini pode nos passar rapidamente o que está sendo acompanhado, já que ele está à frente desse processo. Bom dia a todos. Esse acordo da Ordem dos Arquitetos, todo mundo aqui já conhece bem, ele tramitou aqui no plenário e ele hoje está em processo de implementação. Então, ele prevê que os profissionais arquitetos e urbanistas brasileiros ou os arquitetos portugueses possam ter o reconhecimento para o registro temporário, utilizando apenas um único formulário, um processo bastante simples, ágil e que permite o exercício da profissão em ambos países. Entretanto, na implementação do acordo, nós percebemos que tinham algumas dificuldades
que precisavam ser superados, alguns ajustes teriam que ser feitos. À medida que o acordo começou a ser implementado, essas dificuldades apareceram, e tanto a OA quanto o CalBR levantaram esses problemas para a gente poder redigir um aditivo no acordo de cooperação. Então, esses pontos foram discutidos, foram levantados, e nós já temos aí uma minuta para fazer o aditivo no nosso acordo, para que ele entre no seu funcionamento sem nenhuma dificuldade. Uhum. Obrigado. Próximo. Bom, e esse MEI, como eu falei, esse ano foi muito realmente ativo para a gente. Nós, além daqueles acordos que nós fechamos com os americanos, com a NAAB, né, e com o EAA, nós também trabalhamos com um acordo com o Conselho de Arquitetos da Europa. Essa é uma frente também que nós estamos trabalhando com esse reconhecimento mútuo com as entidades que congregam as associações de arquitetos nos continentes, né? Então, o primeiro foi com a Europa, né, que nós tivemos essa proximidade durante o encontro de Chicago. Então, esse acordo vai ser fechado agora, dia 8 de dezembro, em Bruxelas, na Bélgica. Foi aprovado já aqui nesse plenário. Também trabalhamos com o Conselho Superior dos Colégios de Arquitetos da Espanha, que também será fechado na mesma viagem que o conselheiro Simões está fazendo. Será fechado em Madrid, dia 11 de dezembro. Também marcamos para o dia 15 de dezembro, aqui em Brasília, a assinatura do Memorando de Entendimento com o RIBA, o Royal Institute of British Architects. Isso será em 15 de dezembro. Trabalhamos no acordo com a NCARB, que já foi também aprovado por essa plenária, que será assinada apenas em fevereiro. Não há pauta, não há tempo para ser efetivado ainda esse ano. E vamos ainda, com a certeza, ter uma reunião do grupo de arquitetura da CIAN entre 19 e 20 de dezembro em São Paulo. Bom, então, como relatório de atividades, né, nós fechamos, então, aqui temos os principais acordos que foram aprovados, discutidos e aprovados em plenário esse ano: RIBA, EAA, NAAB, os espanhóis, o Conselho de Arquitetos da Europa e o NCARB, e também o que vai ser ratificado nessa plenária, o termo de ratificação de participação do CalBR como membro observador do CIALP, no Conselho Internacional dos Arquitetos da Língua Portuguesa. Né? A próxima. Bom, então, como acordos prioritários para 2015, né? Com toda essa discussão em torno desse ano, achamos que seria apropriado acordos também com todas as instituições de arquitetos que estão nos países que fazem parte do Mercosul, né? Argentina, Paraguai, Uruguai e Venezuela, né? E também com outros países latino-americanos que têm se destacado, né, nesse sentido, pela sua arquitetura, como México, Colômbia e Chile. Mas também pensamos em acordos com Costa Rica, Bolívia e o Peru. E também com outros países, particularmente a Rússia, Coreia do Sul, China. Então, são acordos que deverão ser estudados para 2015. Né? Então, as recomendações são justamente essas: implementar os acordos aprovados, né, e implementar os acordos em discussão também, aprovar e implementar o acordo com os países membros do Mercosul, a fim de regulamentar e adaptar o sistema do CAL para a livre circulação de serviços profissionais, previsto para 2015, no âmbito do Mercosul, e estreitar o diálogo com os demais países da América Latina, e também dialogar com as entidades de arquitetura e urbanismo no Brasil, visando a organização do Congresso Mundial da UIA no Rio 2020. Né? Então, era isso que eu teria a colocar, e passo também a palavra, nesses minutos finais, para os outros membros da nossa comissão, caso eles tenham algo a acrescentar. Muito obrigado. Obrigado, o colega Fernando Diniz. E interessante que, no momento em que o Fernando iniciou, ia iniciar o seu relato, né, sobre a Comissão de Relações Internacionais, adentrou o recinto o colega Antônio Carlos Moraes de Castro, né, ex-presidente da Federação Pan-Americana de Associações de Arquitetos, né, um mandato profícuo, e que tem atuado, tem dedicado sua vida, né, gremial, como ele gosta de dizer, às questões internacionais, às relações internacionais das organizações de arquitetos do Brasil com as organizações de arquitetos mundo afora. Né?
é um colega que esteve presente em certamente todos os últimos congressos mundiais de arquitetos e de organizações continentais de arquitetos, enfim, um dos maiores conhecedores, né, da política profissional internacional, né, política da nossa profissão no campo internacional. Então, muito bem-vindo. Acho que ele sentiu o cheiro lá de baixo, daí ele vinha passando, sentiu o cheiro de assuntos internacionais e subiu. Exatamente, exatamente. Então, muito bem-vindo. É bom que você pôde assistir aí o relato do trabalho desse último ano, né? E certamente, né, nós já temos conversado muito, especialmente sobre a questão, sobre o interessante assunto aí de 2020, né? E o Moraes já foi convidado, inclusive, para participar também desses comitês que estão sendo articulados agora, né, para a realização do nosso Congresso 2020. Uma surpresa muito boa. Bem-vindo, viu, Moraes, ao nosso plenário. Bem, prosseguindo aqui, passo a palavra aqui para outro antigo colega dedicado às questões da profissão de um país vizinho, aqui o Rio Grande do Sul, colega César Dorfman, que vai fazer o relato sobre a Comissão de Política Profissional. Por favor, César. Ainda não somos um país vizinho, mas pretendemos ser. Estamos tramando para isso. País amigo. O Moraes de Castro, que trata de atividades gremiais em assuntos internacionais, imagino que seja um arquiteto grenal, então, né? Provavelmente. Gaúcho honorário, vai receber o título. Guarani não existe, mas... comecei informalmente e vou terminar informalmente, porque nós, na realidade, na última reunião da nossa comissão, não conseguimos fechar o nosso relatório. Ainda temos mais uma reunião daqui a duas semanas. Vamos fechar o relatório. Nosso trabalho, nos últimos tempos, tem sido de arrumar as gavetas. Estamos muito preocupados em deixar as coisas bem organizadas e passar para a próxima comissão, que provavelmente vai ser ou totalmente ou quase totalmente modificada, visto que alguns de nós não quiseram ou não puderam se reeleger. E, então, o nosso trabalho agora está sendo de organizar a casa e deixar as coisas bem encaminhadas. De qualquer maneira, eu gostaria de dizer que eu fiquei muito satisfeito. Por problemas particulares, infelizmente, não pude comparecer à última plenária, mas conseguimos aprovar a resolução sobre assistência técnica, né, que há muito tempo já devia ter sido aprovada e já está em andamento, né, porque nós insistimos muitas vezes em que esse é um assunto quase binacional, no sentido de que ele tem duas mãos importantes, que uma, talvez a mais importante, que é um serviço social que os arquitetos têm obrigação de começar a trabalhar para se inserir nele, que é a habitação popular. Continuamos de fora, infelizmente, né? A conversa com o nosso deputado deixa muito claro isso aí. E, ao mesmo tempo, eu não tenho vergonha de dizer isso, conquistamos o mercado, porque, afinal de contas, não é corporativismo, é a afirmação de uma profissão necessária à sociedade. Então, conseguimos aprovar. Aprovamos, talvez, não como gostaríamos, com uma verba muito limitada, conversei bastante com o Haroldo sobre isso, mas esse início é importante. Temos que, na próxima gestão, conquistar os estados. Os estados vão ser quem podem realmente executar essa política, e muitos estados têm recursos para fazer isso, talvez mais do que nós. E isso nós estamos deixando bem acertadinho com o relatório, para que na próxima gestão, finalmente, se ponha em andamento essa que é uma política importantíssima para nós e para a sociedade. Para finalizar, quero dizer e me referir ao relatório do meu amigo ouvidor,
grande amigo paulista, que quando fala da preocupação com a informação dos nossos colegas, infelizmente nós vamos discordar agora, não vamos discordar, eu acho que são caminhos paralelos. Eu tenho, isso faz parte do nosso relatório, eu tenho insistido numa tecla de que a falta de interesse, isso é patente, para quem reside nas capitais, onde estão em torno de, no Rio Grande do Sul, são mais de 70% dos arquitetos do Rio Grande do Sul que vivem em Porto Alegre, e que conhece muitos colegas, no meu caso, por ter lecionado 35 anos, e encontra cotidianamente colegas, eu posso afirmar, e muitos outros colegas podem afirmar em relação a outros estados, que os nossos amigos estão encarando o CAL como encaravam o CREA. Uma coisa distante, protocolar e obrigatória. E eu acho que não é a nossa publicidade, não é a nossa informação, que é razoavelmente boa, pode ser melhorada. Vejo que as políticas que nós propusemos para montar o nosso conselho, e que infelizmente não conseguimos implementar nessa primeira gestão, e debitamos isso aos problemas de montagem do CAU, né? Todos nós aceitamos, sabemos da nossa realidade, foi muito difícil. Essas políticas, obrigatoriamente, a partir de janeiro, têm que começar a ser implementadas, sob pena de nós nos tornarmos um novo CONFEA. Isso vai ser uma tristeza para mim, pessoalmente, e para muita gente que trabalhou para que nós pudéssemos estar aqui agora. Então, é um ponto de vista meu que eu tenho reafirmado constantemente, de que realmente nós vamos chegar aos nossos colegas, e eles vão começar a participar, não através de uma obrigatoriedade, quando eles se sentirem beneficiados pelo que nós estamos fazendo aqui no Conselho. Eu acho, não tenho certeza de que esse é o caminho. E isso é o que nós vamos deixar sacramentado no nosso relatório. Principalmente a decepção que a gente teve, ingenuamente, talvez, porque nós não tínhamos, talvez, condições de fazer o que a gente pensou que poderia fazer, da não realização de uma resolução aprovada aqui, nessa plenária, de que o ano de 2014 teria sido o ano da valorização profissional. Então, o relato é informal, é esse. O relato final mandaremos via e-mail, provavelmente, para todos os conselheiros que estão deixando essa casa. Muito obrigado. Obrigado, César. Passo a palavra aqui, entrando nas comissões ordinárias, colega Antônio Francisco, relato da Comissão de Exercício Profissional. Bom dia a todos. Eu acho que vou usar o tempo que está sendo concedido em razão da necessidade que sentimos de deixar um material um pouco mais substantivo na medida em que a CEP ela vai ser inteiramente renovada. Todos os conselheiros que a compõem não estarão aqui em 2015, e consideramos que é muito importante que quem chegar à comissão conheça um pouco mais do que foi feito, de modo a ter algum tipo de ajuda para suas ações no mandato que iniciarem. Então, a comissão ela tem seus objetivos e responsabilidades definidos no regimento geral, mais especificamente no artigo 50 e 51, e, fundamentalmente, cumpre a comissão elaborar os atos normativos que tratam da regulamentação e da fiscalização do exercício da arquitetura e urbanismo. E também cumpre a comissão acompanhar o processo de relacionamento institucional entre o CAU-BR e os estaduais naquilo que trata da normatização e da fiscalização do exercício profissional. Pode passar? Pode passar? Voltando, por favor. Esse. Nesse sentido, a comissão realizou as atividades que estão listadas ali. Acho que as letras são pequeninas, mas vou tentar ler no computador para ajudar os colegas a compreenderem. Foram realizadas, nos 3 anos do período, um total de 34 reuniões ordinárias,
3 extraordinárias e 26 reuniões técnicas. Foram realizadas também reuniões de acompanhamento da comissão nas demais instâncias no CAU, como plenárias, plenárias extraordinárias, conselho diretor e CEAL, onde a CEP tem assento. E a comissão participou também de uma série de eventos fora do âmbito do CAU-BR. Realizou 6 encontros regionais de fiscalização, proferiu, através de seu coordenador, 13 palestras, a maior parte delas fora de Brasília, participou de 2 reuniões dos fóruns de presidentes dos CAU-UF e participou de 2 reuniões da CIAN na Argentina, ambas no ano de 2012. Pode passar? Dessas ações que a CEP realizou nos 3 anos, resultaram a elaboração de 26 resoluções. É um número muito grande. Naturalmente que houve um ímpeto maior em 2012 por conta da implantação do sistema regulamentar, mas que foi cadenciando a partir de 2013, 2014, para viabilizar justamente uma discussão mais efetiva na preparação desses documentos. Tanto que 13 foram de 2012, 9 de 2013 e 5 em 2014. E fizemos também o manual de fiscalização também no ano de 2012. Além disso, a comissão redigiu um total de 142 documentos, entre deliberações de comissão, pareceres, orientações técnicas e memorandos. Pode passar? Aí está a lista das resoluções que a CEP elaborou e que foram aprovadas pelo plenário, algumas delas necessitando de 2 sessões, em algumas situações, inclusive, com apresentação no CEAL, e noutras instâncias. Dessas 26 resoluções que elaboramos, acho que valeria a pena destacar 3 como as mais importantes, que é a resolução 21, que define as atribuições profissionais, a resolução 67, que inova bastante ao estabelecer o direito autoral na arquitetura e urbanismo, e a resolução 51, que, como todos sabem, ela define as atribuições privativas dos arquitetos, regulamentando o artigo 3º da lei. Nós reputamos na CEP essa resolução 51, talvez como a mais importante das resoluções feitas no âmbito da regulamentação do exercício profissional pelo CAU. Porque a resolução 51, ela define o objeto da arquitetura enquanto profissão. É na 51 que consta o campo de atuação da arquitetura sem sobreposição com nenhuma outra. Então, o que caracteriza e distingue uma profissão regulamentada é exatamente seu objeto, que é o que trata a 51. Então, a resolução que muito nos alegrou fazer, não fossem as outras 25, tendo feito esta, a comissão já se dava por cumprido seu papel institucional, e ainda mais levando em conta que foi feita num tempo muito curto, de 3 meses, como tem sido o caso da CEP em todo esse triênio. Muitas delas foram feitas em apenas 1 mês, mas a 51 nos tirou 3 meses, que, no nosso entendimento, foram muito bem empregados. E nos alegra, particularmente agora, que, no apagar das luzes do nosso mandato, ela volta a vigorar, e aí nós saímos daqui muito mais animados e com a sensação de dever cumprido. Pode passar, por favor. Justamente em razão do fato de que a CEP vai ser inteiramente renovada, nós achamos por bem elaborar um plano, basicamente a nível de sugestão, para a comissão que tomará posse a partir de janeiro. Naturalmente que essa comissão vai avaliar e vai definir sobre o que está proposto as prioridades, vai naturalmente alterar aquilo que entender por necessário, ou até desconsiderar a essência do que foi posto aí. Mas, em razão daquilo que se pretendia realizar como continuação à ação de 2014, a CEP definiu como prioritário elaborar o que ficou já consignado na resolução 91, elaborar os novos formulários de RRT e os novos formulários de certidões que precisam ser aprovados pelo plenário em deliberação plenária antes de março, porque em março entra em vigor a resolução de RRT e a de certidões, e nessas resoluções define que, nessa ocasião, já terão sido definidos os novos formulários. Há também a necessidade de regulamentar a realização de projetos
que são prestados via internet. Então, é preciso que se regulamente a fiscalização dessas atividades. É necessário também elaborar uma resolução que defina a tal publicização dos bancos de currículos, que é uma proposta que já consta da nossa agenda desde 2012, mas que, em função das prioridades e das urgências, não foi possível tratar nesse triênio. É também muito necessário, no nosso entendimento, revisar a resolução número 10, que trata de engenharia de segurança do trabalho, inclusive aproximando aquelas tratativas que iniciamos com o sistema Confeacrea. É também necessário, eu diria até urgente, que se faça uma revisão e se elabore uma nova resolução em substituição à 22, que trata da fiscalização. É uma matéria que certamente terá que ser feita de maneira muito próxima com os conselhos estaduais. É necessário também que se revise o manual de fiscalização, que desde a sua aprovação em 2012 já previa uma revisão anual. Então, já passa da hora de se revisar o manual de fiscalização e também aí com o concurso dos conselhos estaduais. Nós entendemos também que é necessário fazer uma revisão da resolução 28, que trata de registro de pessoa jurídica no CAU. E, como nos expusemos em semanas atrás, nós gostaríamos de ver elaborada uma resolução que deve ser feita no nosso entendimento conjuntamente com a CEF, definindo critérios para anotação de cursos de pós-graduação, não aqueles que já estão consignados como segurança do trabalho, mas tanto os lato sensu como o estrito sensu, Geraldine, que tantos colegas solicitam registro no CAU e nós não temos ainda um normativo para tratar disso. Então, tenho certeza que a CEF, juntamente com a nova CEP, farão isso com muita tranquilidade. E, além desse programa sugerido pela CEP, nós achamos por bem também de fazer algumas reflexões acerca do que fizemos e do que não fizemos, mas que gostaríamos de ter feito, e, no nosso entendimento, é necessário que seja feito o quanto antes, o que nós chamamos sinteticamente de conclusões e recomendações. Esse material vai ser encaminhado à presidência, com um texto um pouco mais detalhado, mas aqui para o plenário a gente sintetizou para não tomar mais do que o tempo que está à nossa disposição. Mas eu vou me permitir ler, não levo mais que 2 minutos. Conclusões e recomendações da CEP. Ao concluir essa gestão inaugural, a CEP-CAUBR avalia que o novo marco regulatório da arquitetura e urbanismo no Brasil já se encontra instituído, sendo formado por um conjunto integrado e consistente de instrumentos normativos e ferramentas operacionais. Nesse período de 3 anos, foram plantadas as bases da regulamentação da arquitetura e urbanismo e afastaram-se os temidos riscos de colapso propagados por muitos a partir da edição da Lei 12.378/2010. Isso faz concluir que os resultados obtidos superaram as mais otimistas expectativas. No entendimento da CEP-CAUBR, o desafio que se coloca para as próximas gestões é o de consolidar esse conjunto normativo e operacional, através de sua permanente ampliação e aperfeiçoamento. Nesta perspectiva, ao elaborar este relatório analítico, a comissão visa não apenas construir um registro de suas ações e dos produtos delas resultantes neste triênio, mas também legar uma memória e um testemunho desses feitos com o propósito único de contribuir com as ações dos que virão. Entende a comissão que, nas próximas legislaturas, estando já superada a situação de emergência inicial e refreado o ímpeto legiferante, torna-se possível ampliar a participação de diversos segmentos, CAUBR, CAUF e entidades, evoluindo-se para uma gestão mais plural, democrática e participativa. Por outro lado, e em que pese tudo que foi produzido nesse período, é imperativo reconhecer que muito ainda há por ser feito, sobretudo no que respeita a uma maior aproximação e integração entre o CAUBR e os CAUF. Neste propósito, urge ampliar a discussão e a participação dos conselhos estaduais durante o processo de elaboração dos normativos e, além disso, empreender ações para ampliar, universalizar e homogeneizar a compreensão e aplicação das normas por esses conselhos. Para este fim, convém buscar soluções e alternativas mais didáticas e dinâmicas de divulgação e orientação, bem como a uniformização dos procedimentos. Cumpre alertar sobre o quão é importante cada um e todos os agentes envolvidos
compreender o papel institucional da comissão, sem, contudo, abdicar da dinâmica que lhe deve ser própria, enquanto colegiado eminentemente reflexivo e fomentador de ideias e de criação intelectual. É, enfim, o nosso entendimento é de que é necessário perseverar nesse caminho, porque a comissão ela ocupa, de fato, uma posição nevrálgica na regulamentação do exercício da profissão, e nós temos a esperança, né, a convicção de que os nossos novos colegas que nos substituirão farão esse papel em continuidade ao que fizemos. Para finalizar, eu gostaria de manifestar a minha mais absoluta gratidão de ter podido contar com os colegas que compõem a CEP, o Gilmar Escravonato, o Paulo Ormindo, o Silvio e o Nonato, que comigo formamos um grupo de 5 colegas que, desde a primeira reunião, permaneceram na CEP, uma comissão que se manteve íntegra durante todo esse tempo, e, se não fosse assim, dificilmente teríamos conseguido realizar um trabalho tão intenso que, na menor das avaliações, elaborou 26 resoluções, o que definitivamente não é pouco. Eu me sinto honrado de ter podido trabalhar com essa comissão, onde nós nunca buscamos o consenso, porque não acreditamos que ele seja o caminho único, mas sempre preferimos insistir na convergência. Então, sempre tivemos um debate muito franco, muito respeitoso, buscando conviver com as diferenças, sempre que, na dificuldade de encontrar unanimidade, aceitamos livremente o debate democrático e o voto, de tal modo que, uma vez tomada uma posição na comissão, essa passou a ser a posição de todos no plenário. Então, eu queria, mais uma vez, destacar esse privilégio que foi trabalhar com esses colegas e desejar ardentemente que a comissão que viesse constituir dê seguimento a esse trabalho que muito provavelmente vai acontecer. Muito obrigado. Obrigado, colega vice-presidente, coordenador da CEP. Convido o colega Fernando Diniz para fazer o relato da Comissão de Ensino e Formação. Por favor, Fernando. Certo, obrigado. Bom, a nossa comissão... Pode passar a próxima? A próxima, por favor. Rodrigo? Certo, obrigado. A nossa comissão, ela... mudou muito a sua composição, foram mais de 10 membros, né? Ela não teve uma continuidade nesses 3 anos, né? Algumas prioridades foram mudadas, e eu tive a honra de coordenar esse último ano da CEF, né? E são todos os membros que participaram dessa gestão, vou tentar fazer um relatório desses 3 anos. Né? Bom, essa aí tem um conjunto das nossas atividades, né, que são atividades de rotina, normais, como cadastro, apreciação de registros profissionais, manifestações técnicas, o acompanhamento das ações da formação profissional, de impacto internacional, o diálogo com as instituições de ensino, o acordo com a Ordem de Portugal, mas também temos ações, temos coisas que são ação, algumas delas são ações também, entre elas, essas últimas 4, depois uma série de outras ações, como a revisão das diretrizes curriculares, o acordo com o MEC, o auxílio na elaboração de matriz de mobilidade, o posicionamento sobre matérias em tramitação na administração pública, né, e o aperfeiçoamento dos atos normativos da CEF, e além de uma série de temas que estão em discussão e em estudos, que nós vamos deixar, né, como recomendação para a próxima gestão. Né? Próxima. Bom, em relação ao cadastro de cursos, hoje nós temos no país 381 cursos de arquitetura. Né? Nós estamos com cerca, nós chegamos a ter esse número, foi até maior já, mas em razão do número de cursos sendo formados, né, sendo criados todo dia, nós estamos hoje com 41%. Esse percentual já chegou a ser maior. Mas são 157 cursos cadastrados, então temos aí um esforço ainda para identificar 20 cursos, 20% dos cursos, que não tem ainda nem o coordenador conhecido. Né? Dessa lista, nós conseguimos cadastrar
Hoje, nesses 3 anos, nós conseguimos fazer com que quase 9 mil egressos entrassem diretamente, já pré-cadastrados no sistema. Né? São 150, desses 157 cursos de arquitetura. Né? Aí dá um número dos 84% desses que foram... esses cursos já têm lista de egressos importadas. Né? Aí um quadro do número por estado, né, de como foi o cadastro desses 9 mil arquitetos, né, no, por ano e no total por estado. Né. A evolução também do cadastro de cursos, aí a gente começou em março, apenas 2 cursos cadastrados, em março de 2012, fomos aumentando, mas o aumento de cursos é ainda maior, né, do que o nosso ritmo. Mas nós temos hoje 381 cursos, né, mas nós acabamos de saber que tem mais de 26 cursos iniciaram suas atividades nesses últimos meses, nesses últimos 2 meses. Né. Aí está um pouco da evolução do cadastro dos cursos, como esse número chegou a ser um pouco maior, mas estamos trabalhando para aumentar isso daí. Né? Bom, e da importância desses dados, né, para o CalBR, para ter uma ideia de como é que, de onde é que estão trabalhando esses egressos e tudo mais. Então, tudo isso está sendo muito útil para a gente, né, e para o MEC também. Pode passando. Bom, com relação ao registro profissionais, nós trabalhamos também em 3 resoluções específicas. Nós agradecemos ao plenário toda a compreensão e todas as contribuições que foram feitas na discussão dessas 3 resoluções, que alteraram e aperfeiçoaram o instrumento original. Nós conseguimos aí também reduzir bastante o tempo. Isso aí é um total dos requerimentos de 2014, né, são dados de 2014 que mostram que foram feitos 59 requerimentos, né, e nós conseguimos dar conta de 75%, 73% deles, que foram homologados, 2% foi indeferido, né, mas nós conseguimos praticamente zerar a pauta, né, então apenas um projeto, né, apenas um requerimento ficará para a próxima comissão, enquanto que 6 ainda estão aguardando complementação de documentação. Então, nós conseguimos, de fato, zerar essa pauta. E aí mostra os tempos do processo, nós conseguimos reduzir também bastante. Via o Acordo de Portugal, é apenas 41 dias, e os protocolos comuns, 89 dias. Né? Então, isso mostra um esforço grande da comissão, e eu agradeço novamente os membros da comissão por todo esse trabalho junto com os processos. Né? Bom, as manifestações técnicas também foi um outro ponto muito importante. Né? O CAL ganhou esse espaço para se posicionar sobre autorização, reconhecimento e renovação de reconhecimento de cursos. Né? Aí está um exemplo, né, dessas manifestações que foram feitas em conjunto com a BEA. Né? E no próximo, a gente tem um quadro aí das manifestações elaboradas por ano. Né? Esse ano foram 48, né, manifestações técnicas. E nós temos a alegria, né, nesse quadro embaixo, de mostrar que desse conjunto, 46% o MEC seguiu as recomendações do CalBR, né, ali em vermelhinho. Em 42%, quer dizer, ele está ainda sendo analisado pelo MEC, as manifestações foram feitas. Em apenas 12%, apenas 6 manifestações, o MEC não nos seguiu. Né? Então, acho que isso é uma coisa muito, muito positiva para o CalBR. Né? Nossa voz está sendo ouvida junto ao presidente do MEC em relação aos cursos, a essa abertura de cursos de arquitetura, que, de fato, aquele número deveria ser muito maior. Bom, nós temos acompanhado também todas as ações normativas e as ações normativas internacionais, a discussão com o CIAN, com o Mercosul Educacional. Há uma sintonia muito grande entre a CEF e a CRI, né, já que vários membros da CEF pertencem também à CRI. Tá? Nós temos também feito um diálogo muito rico também com as instituições de ensino. Aqui são apenas de 2014 que coloquei, nós fizemos reuniões, né, com algumas universidades específicas, o caso da UNILA, né, para responder as questões regionais, né, porque é uma universidade que tem alunos de vários, né, países latino-americanos, mas com Goiás, Rio de Janeiro, a UniABC, e tivemos reuniões também com instituições de ensino, fóruns de coordenadores de curso em diversos estados. Aí tem um exemplo do Rio de Janeiro, do Paraná, de Minas Gerais, né, então foram várias reuniões, isso foi apenas em 2014. Né? Em relação à ordem, o Geraldino já esclareceu em relação à ordem, o acordo de cooperação entre a ordem
dos arquitetos de Portugal e o CalBR. Nós, evidentemente, todo aquele tratado, nós tivemos que acompanhar aquele acordo e surgiram uma série de dificuldades que eram questões não previstas no acordo, né? Como os arquitetos não estavam ativos em um país queriam, e também não estavam ativos em outros, queriam ficar ativos no outro país. O pagamento de anuidade proporcional ou não proporcional, o prazo de certidões, então tudo isso aí, essas reuniões nós estamos trabalhando com o A para minimizar e para chegarmos a uma solução em relação a esses aspectos. Né? Bom, a proposta da revisão das diretrizes curriculares nacionais foi um trabalho que nos tomou muito tempo em 2013, né? Nós encaminhamos no começo de 2014 essa proposta para o Conselho Nacional de Educação, né? Uma proposta que a ABE também encaminhou a sua no começo do ano, em janeiro. Nossa foi em março ou abril. Né? Nós também fizemos, trabalhamos o ano todo na proposta de acordo de cooperação técnica com o MEC para fortalecimento da política regulatória na área de ensino da arquitetura e urbanismo. Então, a comissão prezou, né, por esse estreitamento das relações com o MEC e esse acordo ele já está sendo discutido desde o começo do ano. Ele foi e voltou. Então, está agora só apenas aguardando uma data de assinatura. Né? Talvez ainda seja esse ano, não? Bom, nós trabalhamos também, né, ajudando o Mirna, né, com os dados, né, na elaboração da matriz mobilidade de exercícios profissionais, arquitetos e urbanistas. Participamos da chamada pública do CalBR para escolher universidades que poderão estudar onde os seus egressos, né, verificar onde os seus egressos estão atuando, então todas essas atividades. Né. Então, também nos posicionamos participando de algumas audiências públicas, audiência no Conselho Nacional de Educação sobre pós-graduação, lato sensu, o seminário da PEC 27 agora, né, o colega Geraldine participou. Também aperfeiçoamos, aí estão algumas das resoluções, que eu não vou entrar em detalhe, né, sobre algumas resoluções que nós apresentamos as mais importantes nesses três anos, né, sobre os registros de diplomas, as alterações que foram feitas, os registros definitivos e provisórios de profissionais brasileiros. A próxima, por favor. Bom, a acreditação dos cursos, esse é um tema que a gente vai trabalhar mais adiante, né? Nós temos um ponto de pauta na sessão para mostrar o que é que temos em mente em relação a isso, não vou entrar agora nesse detalhe. Né? Bom, e aí fica uma série de sugestões para a próxima gestão, né? Justamente a residência técnica, né, que tem discutir a implantação de um sistema de residência técnica para permitir ao egresso obter experiências necessárias e satisfatórias para o exercício pleno da arquitetura e urbanismo. Tem alguns objetivos, aí, como unir formação e prática profissional, assegurar a experiência prática e também a capacitação profissional e cidadão. Né. E, por último, alguns temas que ainda não temos uma posição definida, né, que são justamente o acesso à profissão, exame de comprovação prévia, Programa de Educação Continuada dos Arquitetos, e para isso nós contamos com a parceria e a colaboração de organizações internacionais, como o EAE, o RIBA, o NCARB, né, que tem uma história longa, né, nesse processo. E também lançamos como proposta, não tivemos tempo de fechar esse ano, mas há uma proposta de revisão do documento Perfis e Padrões de Qualidade, né, que seria justamente, foi trabalhado em 2013, e que nós queremos levá-la para o próximo ano, né, para as próximas, recomendá-la como ação para a próxima gestão. Bom, então seria isso. Eu passo, nesses minutos finais, eu passo a palavra aos membros da CEF, dos membros atuais da CEF 2014, caso eles queiram complementar com mais alguma informação sobre isso. Então, muito obrigado. E eu gostaria de agradecer a todos eles, né, Geraldine, a palavra, mas eu gostaria de agradecer a todos os membros da CEF nesses três anos, né, que nos ajudaram a construir, né, todos esses contatos, esses tratamentos de relações com o MEC, com as instituições de ensino. Eu acho que nós fechamos o ano muito orgulhosos do trabalho que foi feito. Muito obrigado. Colega Geraldine. Obrigado, Fernando, presidente. De fato, é grande a satisfação quando a gente vê o gráfico em que o MEC acompanha as manifestações técnicas encaminhadas pelo CAL. Não dava para imaginar esse cenário há três anos atrás, ou no início do nosso mandato, né? Nós começamos a fazer esse trabalho com o MEC de estreitamento das relações, e hoje a gente vê o fruto desse diálogo,
E isso é um trabalho que acho que é importante a gente registrar aqui. Várias pessoas da equipe do CalBR, que aqui estão, da Comissão de Ensino, do IGEL, a Mirna, né, toda a equipe que contribuiu muito para que a gente tivesse condições de produzir esse material. E isso fez com que o CAL, hoje, se coloque numa situação diferenciada com relação aos demais conselhos profissionais. O fato é que, hoje pela manhã, nós recebemos uma ligação, a Ana, que está aqui atrás de mim, recebeu uma ligação da Sinara, lá da Secretaria de Regulação, dizendo que a Secretaria de Regulação está pronta para assinar o acordo de cooperação, que vai ser vamos dizer assim, uma ferramenta importantíssima para o desdobramento desses produtos que hoje a gente tem através dos dados que vieram do nosso cadastro. Com certeza, nós nunca vamos conseguir zerar aquele gráfico, porque sempre nós vamos ter instituições de ensino ou abrindo, ou fechando, ou mudando e alterando o seu projeto pedagógico, né? Isso também é uma boa notícia para a nossa Comissão de Finanças, né? Mais 40 cursos abertos esse semestre, mais 26 para o próximo. Então, ao mesmo tempo que nós teremos novos profissionais chegando no Conselho, nós precisamos muito fazer o diálogo com o governo, que o governo ouça os nossos apelos sobre a distribuição dos profissionais no território, para que a gente possa responder aquela pergunta: se temos muitos arquitetos no Brasil, onde? Onde temos e o que nós precisamos fazer para construir políticas para ter uma distribuição adequada, para que a gente não tenha o mais arquitetos, para que os nossos arquitetos e urbanistas que aqui estão registrados tenham condições de atender a realidade das demandas do país. E isso vai acontecer, acredito, a partir das políticas construídas usando esse subsídio, esse material que a CEF trabalhou nesses últimos anos. Obrigado. Obrigado. O colega Fernando, eu esqueci de uma coisa, só aproveitando esses segundos finais, eu gostaria de acrescentar que esse trabalho não conseguiria ter sido feito sem a ajuda de todo o quadro, né, de funcionários do CalBR, particularmente a nossa assessoria, né, hoje com a Ana Latesa e Guilherme Arruda, que trabalharam com muita eficiência nesse último ano, e também a Daniele Gondek, que não está mais entre nosso grupo, mas que nos ajudou, foi muito, muito eficiente nos dois primeiros anos da CEF. Obrigado, Fernando. Bom, eu pergunto se o colega Roberto Simon pode fazer a apresentação da Comissão de Finanças. Então, vamos lá. Comissão de Planejamento e Finanças. O conselheiro Anderson acha que deve ser... Então, colega... colega Landó... Você sabe que eu estou sempre pronto. Né? Vamos lá. Bom dia, boa tarde a todos os colegas e amigos. Né? Eu não sei se eu vou estar até o último momento, presidente. Eu já vou em tom de despedida. Né? Antes de fazer o relato, eu vou ter outros momentos para poder apresentar o projeto de orçamento para o ano de 2015, mas queria começar realmente agradecendo a generosidade de todos os conselheiros federais, né, com a comissão e, em particular, comigo, né, que me despeço do conselho, com uma sensação bastante... tenho a saudade, obviamente, mas assim, a sensação de dever cumprido, de ter feito uma jornada, né, acompanhada por colegas talentosos, né, que eu me orgulho de ter feito parte desse grupo, os colegas Laércio, que não se encontra ainda aqui, colega Cláudia, colega Roberto, colega Laís, o colega Capelato. Eu queria... dizer mais do que tudo que esses foram realmente, mais do que colegas, amigos, né? E, como dizem os americanos, deeply involved com
o Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Né? Foi um trabalho intenso nesses últimos 3 anos, desde a fundação. Nós fizemos um pequeno extrato para mostrar para vocês, né? E saio, presidente, agradecido também, né, pela cooperação que tive também da sua parte com relação às iniciativas todas da comissão e também com relação à Comissão de Relações Internacionais, que não tive oportunidade, tenho certeza de ter sido bem relatada pelo colega Fernando. Né, e não se faz nada, de fato, sem o apoio, né, de pessoas. Né, não se consegue avançar. Então, por gentileza, fazem parte da comissão eu, obviamente, o Laércio, o Leonardo de Araújo, a Cláudia Pires, a Maria Laís da Cunha Pereira, também o Roberto Furtado, que está afastado por esses últimos meses, mas prestou um grande serviço à comissão, e o Rodrigo Capelato. A competência da nossa comissão diz respeito ao artigo 44, a Comissão de Planejamento e Finanças tem por finalidade zelar pelo equilíbrio econômico e financeiro do CAU-BR e dos CAUS-UF, respeitado o disposto nos artigos 24, 33 e 34 da Lei 12.378 de 2010. Desde 2012, mas um pouquinho antes, até, né, presidente, começamos já em 2011, nos dias que finalizaram aquele ano, e eu tive agora há pouco na Caixa Econômica, discutimos isso, né, que a Caixa Econômica nem queria abrir conta para a gente, e o Banco do Brasil levou a dianteira, falando com o presidente da Caixa agora há pouco. E desde aquele momento foram momentos de intensa participação de um pequeno grupo, e depois ele foi se ampliando para isso que nós vemos aí. Todos os anos se repetiram algumas coisas, algumas ocorreram no primeiro, outras mais à frente, e outras no terceiro. Elas estão ordenadas não necessariamente na ordem que foram elaboradas. A elaboração das diretrizes para planos de ação e orçamentário do CAU-BR e dos CAUS-UF, essas diretrizes são as que dão sustentação aos orçamentos dos anos subsequentes, avaliação e aprovação dos planos de ação e orçamentário do CAU-BR e CAU-UF, avaliação e aprovação dos relatórios de gestão anual 2012, 2013 e 2014, avaliação e aprovação das prestações de conta do CAU-BR e dos CAUS-UF, a deliberação sobre os balancetes do CAU-BR desde 2012 até 2014, a deliberação, discussão e acompanhamento, avaliação referente à arrecadação dos CAUS-UF, a discussão sobre os assuntos legislativos de interesse da arquitetura e urbanismo, a Lei 8666, impostos sobre serviços de arquitetura e urbanismo, todos se recordam, a questão do Simples Nacional, a questão da carreira de Estado, e a RDC também esteve presente em volta dessa comissão. Proposta de reformulação orçamentária do CAU Paraíba, como extra, como extraordinária, como é o caso do Ceará, que também faremos agora. Divergência entre os quantitativos e valores arrecadados de pessoa física, pessoa jurídica e IRRT dos CAUs UF. Forma de pagamento das unidades e acompanhamento, avaliação referentes à arrecadação, o Funjuris do CAU Alagoas. A deliberação das notas técnicas das prestações de contas apresentadas pelo CREA ou pelos CREAs, relativa aos valores repassados para o CAU-BR, nos termos do artigo 56, 57 da Lei 12.378 de 2010. O planejamento estratégico, que, obviamente, nós dividimos a coautoria com a COA. A questão da estrutura organizacional, da mesma forma. Tudo que tinha rebatimento na questão financeira, obviamente, nós estivemos também junto. Simnetics, a demonstrativa de cargos e salários, também muito a ver com a COA e conosco. Já aproveito para agradecer a comissão, que sempre foi companheira, né, e unida a todos nós. Deliberação e aprovação sobre o fundo de apoio. Obviamente, todo o rebatimento que teve sobre o fundo de apoio também esteve atrelada a uma comissão hoje, com uma proposta em curso que deverá ser avaliada pelos colegas, né, com uma mudança em algumas partes para aprimorar isso para os anos futuros, né, mas o fundo de apoio foi também um tema paralelo, porque foi uma outra comissão. Discussão sobre compartilhamento das despesas de sistemas corporativos, que acompanhamos até o final, no primeiro momento comigo e depois com a colega Cláudia.
discussão, deliberação e aprovação do credenciamento da administração de planos de saúde com a operadora Aliança, hoje implantado em todo o território, só com exceção do sul do país pelo bloqueio da Unimed, mas estamos lá com outro plano de saúde. Parecer sobre apoio financeiro à realização da Conferência Nacional de Arquitetura dentro das atividades do Congresso Brasileiro de Arquitetos, o convênio de cooperação técnico-financeira entre o CAUBR e entidades, discussão sobre a alteração da resolução que trata do RRT múltiplo para o serviço público e RRT social múltipla para ONGs, o Seminário Nacional de Planejamento e Finanças, próximo, e deixamos algumas recomendações para 2015, né? Como o Seminário Nacional de Disseminação das Diretrizes Estratégicas, um seminário de capacitação dos conselheiros estaduais da CPFI, encontro para discussões e disseminação das diretrizes para processo de programação, reprogramação e gestão estratégica, reuniões da CPFI com os CAUs, eu acho que a gente tem que aprimorar mais e mais, sempre foi, é importante deixar registrado, que pese a colaboração dos CAUs UF, né, muitos sempre sofreram, tiveram dificuldade para atender aos nossos cronogramas, que não são nossos, são às vezes de governo, e a participação em eventos do calendário do CAUBR. Obrigado. Obrigado, colega Roberto Simon. Acho que podemos concluir ainda pela manhã as outras demais comissões. Eu convido aqui o colega Napoleão, e depois para fazer o relato aqui sobre a Comissão de Ética e Disciplina, e depois, por último, mas não menos importante do que as demais, o colega Anderson da COA. Obrigado, colega presidente, colegas conselheiros e conselheiras. Seria um relatório final, digamos assim, do trabalho da Comissão de Ética, mas antes disso, eu queria falar apenas, assim, agradecer, inclusive, né, a nossa participação da comissão toda lá no Estado do Rio Grande do Sul, no CAU-RS, fizemos uma última reunião extraordinária da comissão, que foi um encontro regional e que teve a participação de membros de comissões e assessores das comissões de ética de diversos estados. Então, foi uma atividade muito interessante, dia 27 e 28 de novembro, com a participação, em que hoje nós debatemos, demos continuidade a discussões que alinhavam, digamos assim, questões para se aprofundar a próxima comissão a partir de 2015. Né? Questões ligadas ao julgamento, questões relacionadas a sanções, não é? E adequações, digamos assim, como o tema da conciliação, por exemplo, quando isso se adequa, quando é recomendável, quando não é possível. Enfim, foi uma coisa que avançou mais uma vez com a contribuição. Eu queria apenas até pedir à colega Josenita para levar meus pêsames à colega, à nossa amiga Patrícia. Ela foi à reunião representando o Estado do Rio Grande do Norte, porém teve que voltar urgentemente, né, assim, imediatamente para Natal, porque houve o falecimento da sogra dela, né? A senhora que faleceu, então ela pediu desculpas a nós, mas não pôde participar por isso, mas ela sempre tem participado bastante, viu, Josenita? E o Rio Grande do Norte tem dado uma grande contribuição ao avanço da comissão. Então, eu quis frisar essa participação, inclusive também, além de conselheiros, assessores das comissões participaram, assessores jurídicos, a nossa assessoria da comissão, a colega Juliana, o advogado Eduardo, enfim, não vou citar aqui todos os nomes, mas tem aqui uma relação, depois quem se interessar, não é? E realmente foi assim quase que um balanço desses nossos debates com as comissões estaduais. Então, nós chegamos assim a tratar dessa estratégia que a comissão adotou e que eu acredito que é uma recomendação assim, que a gente até deixa, eu posso falar pela comissão toda, em relação a se pensar as demais comissões e a partir do ano que vem, a próxima gestão, não é? Esse diálogo prévio com os estados, o colega Guivaldo sempre participou com a gente, né, pela Bahia, ele antecipa muito, quer dizer, solução de formulações das resoluções que se adequam melhor, digamos, à prática, não é?
e às vezes a gente tem que fazer um ajuste. Por isso que a Comissão de Ética, às vezes, sempre traz aqui, né, proposta de revisão de resoluções anteriores, e fica até um pouco assim, dando uma ideia de insegurança. Mas, na verdade, esse foi o aprimoramento a partir do julgamento, da prática, das denúncias nos estados, né? Então, são demandas que surgem realmente desse debate, e a gente entende que só esse caminho é que dá para poder fazermos assim, a construção de todo um arcabouço. Nós não tínhamos realmente, né? Quando há 3 anos atrás a gente iniciou essa trajetória da primeira gestão do CalBR, nós não tínhamos um código de ética, nós não tínhamos assim, nem mesmo uma experiência anterior, digamos, consolidada a respeito do julgamento ético, a respeito da ética profissional, e o estado em que se encontra, digamos assim, a atividade, né, desde o começo, questões como reserva técnica, né, questões de respeito à autoria, enfim, tudo isso que tem características assim, do problema da ética, nós não tínhamos assim, muitas referências aqui no país, né? Então, foi muito importante no primeiro ano, quer dizer, todo esse trabalho de elaboração do código, com o apoio que tivemos, inclusive, queria lembrar aqui o colega João Honório, né, a grande colaboração que o João Honório deu como consultor, né, enfim, e outras pessoas que participaram, lembrando também aqui a memória do colega Miguel Pereira, que sempre foi um membro ativo da comissão, até onde ele pôde, enfim, e todo esse processo de discussão foi realmente necessário, né? Não haveria a possibilidade de se fazer um código, digamos assim, com tantos detalhes e com tanta segurança, se não fosse realmente por esse processo de discussões regionais, né? A primeira iniciada no Rio de Janeiro, ainda no início, né, do nosso mandato, depois em Recife, e por diante foi, na última foi no estado em 2013 ainda, começo de 2014 já, no estado do Pará, em Belém, né? Enfim, então todo esse processo, ele consolidou, digamos assim, uma certa segurança, né? Quer dizer, realmente nós nos estendemos por 1 ano e 8 meses nesse trabalho, né? De fato, talvez até pudesse demandar mais tempo, mas também nós não podíamos ficar indefinidamente, né, aprimorando uma coisa para chegar a otimizar. Chega-se ao que é possível, né? É evidente que tudo isso pode ser alterado, pode ser modificado ao longo, né, da trajetória do Conselho. Bom, e também assim, nós conseguimos assim estabelecer, esse plenário aprovou, não é, as resoluções básicas para que os processos sejam realmente dado andamentos, né? Nós temos aí as resoluções que tratam do processo em si, do trâmite, temos a resolução que trata das sanções, da dosimetria, da aplicação das sanções em relação às infrações éticas. Então, há todo um arcabouço hoje para que as comissões comecem a produzir. E já realmente há muita coisa nesse sentido. E o que a gente percebe, ontem mesmo a comissão fez uma reunião extraordinária para tratar apenas de processos, que assim, há muita inexperiência nossa, da nossa coletividade, em relação ao julgamento. Às vezes se argui coisas numa argumentação de processo que não é pertinente. Então, nós temos que retificar, estamos devolvendo alguns projetos aos conselhos estaduais, não é por petulância, nem por desconhecer, quer dizer, até estamos colocando um documento, reconhecemos o trabalho que as comissões estão realizando de maneira séria. Porém, há certas coisas que não se pode colocar, de certa maneira, ou afirmar, não é? Tem que se fundamentar as coisas de tal maneira que não haja qualquer inviabilidade jurídica, né? Que um processo seja judicializado. Nós não queremos que processos do nosso conselho acabem sendo judicializados, e aí fica essa coisa, quer dizer, é preciso a possibilidade da conciliação, né? Está sendo ressaltada em muitos momentos, assim, quer dizer, me lembro muito bem de ontem, que tem um processo em que o queixante, né, digamos assim, a parte que denuncia, no fim reconhece que não precisava se fazer a sanção e, enfim, abrir mão. Quer dizer, na verdade, ele está propondo uma conciliação, está escrito ali, né? Então, a gente devolve esse processo ao cabo de origem, ó, já que o próprio denunciante propõe a conciliação, por que não fazê-la, né? Então, é nesse sentido que a comissão vem trabalhando, certo? Tem algo, aí são a relação dos membros da comissão nesses 3 anos, não é? E a gente pode colocar assim, bom, em termos de meta, pode passar nesse slide, em termos de metas, né?
A gente pode estabelecer, assim, em resumo, para 2012, né? Não está coincidindo com o que está na tela? Eu estou avançando um pouco, está certo? Para não ficar muito enfadonho. Não tem aqui não, mas tudo bem. Em termos de meta, em 2012, o que é que se propõe a comissão? Ter os parâmetros éticos, profissionais e disciplinares para arquitetura e urbanismo aprovados e regulamentados. Então, essa foi a meta do primeiro ano. Acho que nós conseguimos, né? O plenário conseguiu, né, adiantar isso. Certo? No ano de 2013, a meta foi a construção de um código de ética e disciplina conciso e de significado para a categoria e para a sociedade. Quer dizer, então, entendemos que também conseguimos realizar, com o apoio do plenário e toda a estrutura do conselho, não é? Essa meta também da comissão de ética. E para 2014, que se encerra agora, o nosso objetivo era analisar os processos disciplinares oriundos dos CAUF, auxiliar os CAUF no entendimento e aplicação das normativas, reforçar o processo de divulgação do Código de Ética e disciplina. Então, essa seria a fase, digamos assim, em que nós estamos assim, quase num processo de experiência sobre os processos. Né? Inclusive, está sendo trabalhado por nossa assessoria de tecnologia da informação todo um sistema sigiloso, né, de tramitação do processo ético, desde o CAU estadual até, no segundo instância de recurso, chegando aqui no CAU-BR. Então, tudo está sendo construído, nós não temos tanta pressa nisso, né, preciso dizer que os processos estão andando de forma tradicional, por enquanto, e nós estamos aprendendo. Né? Eu acho que quem continuar a comissão vai pegar essa memória, nós estamos aprendendo ainda a tratar e esses processos dentro dos parâmetros, assim, digamos, tanto legais quanto relacionados à condução, né, aos procedimentos. Então, tudo está avançando, né? Nós temos aí 14 processos em grau de recurso, desses aí, 6 já foram adiantados, nós vamos trazer a próxima plenária, quer dizer, vamos primeiro fazer a instrução na próxima, última reunião da comissão, e a próxima comissão trará a plenária, né, algum desses processos. Bom, enfim, isso seria o que nós realizamos, assim, em resumo. Né? Por último, quais seriam as atividades propostas para 2015? A gente entende, né? Então, essas atividades estão colocadas no plano geral, né? No plano geral de atividades para 2015, que foi trabalhado aí, inclusive, no âmbito do Conselho Diretor, e tratamos também, houve alguns cortes, né, que, infelizmente, sempre acontece do nosso planejamento financeiro, mas temos aí previsão de reuniões, seminários nacionais, a revista digital, enfim, né? O concurso da imagem da ética, tudo isso aí são previsões para o ano de 2015, deixando assim como uma proposta para ser avaliado pela própria comissão, próxima comissão. Então, em resumo, é isso. Eu não sei se eu tenho mais tempo, acabou o tempo. Pode falar? Pô, então, eu abriria a palavra para os outros membros da comissão, né? Eu sei que eles gostam de falar sempre, né? O pessoal da comissão gosta. A comissão fala muito, né? Sempre discutindo. Então, Arnaldo, Luluca, né? Daniel, Cássia, né? A palavra está aberta aí aos nossos colegas que integram a nossa comissão, não é? Já falei demais? Daniel quer falar? Bom dia, né, Santura. Eu queria destacar de todo o trabalho a inovação, diríamos, de fazer nossas reuniões alternadamente nas várias regiões do país. Isso permitiu que a nossa comissão do CAU-BR pudesse intercambiar as ideias e as maneiras de trabalhar a questão da ética e do julgamento, especialmente do julgamento dos processos, com os colegas das diversas, dos diversos estados, que têm maneiras mesmo diferentes de atuar
com esse tema, um tema novo, um tema que não era, nunca foi tratado dessa maneira. Então, eu queria mesmo destacar isso como uma inovação dentro dos trabalhos da comissão, e queria aproveitar para me despedir, já que no ano que vem eu não volto, né, como conselheiro, e agradeço o acolhimento que tive quando vim para cá, substituindo o colega Miguel Pereira, né? Então era isso, né? E obrigado. Alguém mais da comissão? Quer? Não? Então vamos lá, vamos adiante então. Muito obrigado, colega Napoleão, colegas da comissão. Finalmente teremos então o nosso colega Anderson. Por favor, fazer o comentário, o relato da Comissão de Organização e Administração. Anderson, por favor. Bem, colegas, já boa tarde, né? 10 para 1 da tarde. Um relato sucinto aqui das atividades que a Comissão de Organização realizou desde 2012, ou seja, nesses 3 anos desse mandato dos nossos colegas, membros da comissão. Por favor. Bom, inicialmente, só para poder relembrar, nós tivemos vários colegas na comissão. Em 2012, a composição era essa, né, com os colegas hoje, que não estão mais, Eduardo Quileto e o Clênio. Em 2013, juntou-se a nós o Oscarito e o Fernando Costa. Em 2014, tivemos, então, também a participação do nosso colega César e o Marcelo como convidado. O César, até por um pedido nosso, entrou na comissão para oportunizar a possibilidade da colega Gislane nos brindar com a presença dela, e que realmente nos ajudou muito, a Gislane, nesse último ano de gestão, em 2014. Tivemos, obviamente, a participação dos nossos... Volta um pouquinho, Rodrigo. Dos nossos assessores, Zé Mauro, Ana Cristina, que hoje já não estão mais no quadro do Conselho, né? E agora, em 2014, com o Rodrigo assessorando a nossa comissão. Por favor, Rodrigo. Bom, para lembrar um pouco das responsabilidades da comissão, que basicamente é zelar pela organização e funcionamento do CAU-BR e dos CAUs UF. Passa, Rodrigo, por favor. Esses são os nossos objetivos estratégicos e atividades e projetos que aconteceram no ano de 2014, incorporar os procedimentos de inovação, modernos de inovação, os patamares de excelência para o Conselho, intensificar o relacionamento do CAU-BR com os CAU-F, buscar a melhor atuação do CAU em defesa da prática da arquitetura, e os projetos do CAU nós desenvolvemos em busca desses objetivos estratégicos. Por favor, Rodrigo. Bem, dentre as atividades realizadas em 2012 até 2014, nós, da comissão, nos envolvemos em 29 temas diferentes. Analisamos 29 temas diferentes, o que nos deu a realização aí de 3 seminários regionais durante esse mandato, uma elaboração de 67 deliberações da comissão, tanto entre normas e recomendações, e mais de 65 reuniões de acompanhamento administrativo de gestão, e aí organizadas essas reuniões, várias delas, com relação à coordenação do CSC, do Grupo Gestor do Planejamento Estratégico e outras atividades administrativas, que foi acompanhado pessoalmente pelo coordenador dessa comissão. Em 2012, destacam-se, entre algumas atividades, a apreciação das necessidades de modernização do CICAL, foi feito pela comissão, proposta do novo organograma do CAU-BR, as diretrizes de elaboração dos organogramas do CAU-F, realização dos seminários regionais em Florianópolis, Manaus e Natal, acompanhamento do projeto de procedimentos do plano de gestão estratégica do CAU, como colocou aqui o Simon, também em parceria com a Comissão de Finanças, discussão e elaboração dos normativos para os procedimentos de elaboração, aprovação, homologação dos atos administrativos normativos aqui de competência do CAU, que está pronto, já veio a plenária e situação oportuna deverá retornar, discussão e elaboração dos normativos para a admissão das novas entidades do CEAL, análise de deliberações para subsidiar a homologação do plenário dos regimentos internos do CAU-F, que iniciou-se em 2013, inclusive, a análise desses regimentos.
Revisão e aprovação do organograma do CalBR, do quadro funcional, visão do concurso público da Casa. Planejamento estratégico do CAL, com a estrutura organizacional, plano de cargos e salários. Acompanhamento das ações administrativas do CAL. Já em 2014, elaboração de minuta de resolução que dispõe sobre manual de elaboração dos atos administrativos. Também resolução que dispõe sobre os procedimentos de aprovação dos atos administrativos e normativos do CAL. Elaboração do regulamento de criação e funcionamento dos escritórios descentralizados do CAUF, um dos nossos últimos temas analisados por essa comissão, que trouxemos na última plenária, que deverá voltar em momento oportuno também. E aí, para finalizar, as outras atividades que a comissão elaborou em 2014. Essa é a atual situação dos regimentos do CAUF. O ano de 2014 nos foi tomado muito tempo com a análise desses regimentos internos. O plenário estabeleceu uma resolução de aprovação da homologação desses regimentos. O que nós percebemos, a análise desses regimentos, equivale ao registro, uma diversidade enorme, enorme, entre os regimentos dos estados com relação ao regimento do CalBR, regimento mãe do CalBR, o que dificultou muito a análise com relação a esses regimentos. A comissão optou por um procedimento de análise que foi colaborativo com os estados, e em detrimento de outro procedimento que poderíamos ter adotado lá atrás, que era de simplesmente analisar e mandar em diligência, pura e simplesmente, os regimentos que não estavam efetivamente de acordo. Obviamente que esse procedimento colaborativo, e eu chamo de colaborativo porque nós analisarmos ponto a ponto do regimento, sugerimos modificação em ponto a ponto do regimento, quer dizer, quase que uma construção em conjunta com relação a isso, nos tomou muito tempo. Né? Isso tomou muito tempo, mas a gente optou por essa atividade, e o que está hoje estampado dentro desse mapa no país, quer dizer, os verdes estão homologados, né? Os marrons ali, claro, estão em diligências, tem vários em análise ainda dentro da comissão, né? Na análise técnica e análise jurídica, inclusive, da casa. Tem dois que estão ali sem documentação, quer dizer, ao receber os documentos, a gente percebe logo de cara que não existe a documentação adequada para ser analisada, então a gente já devolve também em diligência. Né? E nesta sessão plenária de amanhã, sessão plenária ampliada de amanhã, que foi pautada, tem um regimento para ser homologado, que é do Estado de Minas Gerais. Então, de fato, a próxima comissão a ser formada da COA terá o trabalho de dar continuidade a esse trabalho de desenvolvimento desses regimentos, porque sem eles, de fato, os estados não conseguem dar legalidade aos seus atos. Né? Para as atividades em andamento que nós ainda estamos pautados na comissão, temos ainda uma reunião no próximo dia 15, né, 16, 17, na realidade, elaboração da minuta de resolução que dispõe sobre a criação da representação dos escritórios centralizados, que é aquele assunto que eu falei há pouco, elaboração do manual do conselheiro. Nós elaboramos o manual do conselheiro que devemos entregá-lo na primeira reunião plenária, né, com um treinamento para os novos conselheiros sobre o funcionamento do conselho, sobre o funcionamento do CalBR. É um manual bastante interessante, que poderá ser replicado pelos CAUs dos estados, inclusive, para que possa orientar a atividade do conselheiro, que às vezes é muito confusa esse entendimento. Né? Reavaliação do manual de elaboração dos atos administrativos, que veio a pedido dessa plenária, as minutas que dispõem sobre os procedimentos de aprovação dos atos, né, e a elaboração do modelo de relatório de viagens a ser apresentado ao plenário quando das missões, né, de cada conselheiro daqui. Essas são as atividades em andamento que a próxima comissão deverá dar consequência. Para 2015, nós propusemos que a próxima comissão pudesse encarar os desafios da revisão do Regimento Geral do CalBR. Diante de todas as análises dos regimentos internos, nos surgiu diversas posições interessantes que melhorariam o nosso regimento. A cada momento, a gente, obviamente, reavaliava o nosso regimento.
A gente também recebeu diversas contribuições aqui e acolá de conselheiros, de colegas, a respeito dos pontos regimentais quando são analisados, né? Então, a gente acha que é importante começar um processo de revisão do nosso regimento após 3 anos, após uma gestão, né? Já em 2015. Seminário de orientação, que é isso que eu falei há pouco, deve acontecer em 2015 por conta da primeira plenária e da vinda dos conselheiros aqui, né? Os seminários também de orientação da COA dos Estados, para que a COA dos Estados possam, de fato, entender, né, as necessidades de funcionamento desse conselho. E a verificação da estrutura administrativa e procedimentos do CAL. Esse é um assunto interessante porque é uma recomendação para que a comissão tenha, de fato, nas mãos a composição dos plenários e das comissões dos CAUs UF, né, que por muitas vezes a gente não conhece, não tem essa estrutura dentro do CAU-BR, já que a função do CAU-BR é zelar pelo funcionamento também dos CAUs dos Estados. É isso, senhor presidente. Se me restar alguns minutos, eu queria passar a palavra para os meus colegas da comissão. E antes de finalizar, presidente, eu gostaria de agradecer muito aos membros da comissão, né, que trabalharam juntos para que pudesse, de fato, estabelecer um bom funcionamento deste conselho, particularmente a conselheira Ana Carinha, que foi a conselheira adjunta, que por muitas vezes nos substituiu assim, com extrema competência, né, diante das atividades que também me cabia de acompanhar administrativamente o CAU. Então, por muitas vezes, eu tive que me ausentar das reuniões de comissão, e a Ana Carinha, de fato, com sua competência, tocou e conseguiu tirar o melhor de cada conselheiro que por lá passou. Aos funcionários da casa, obviamente, que nenhuma dessas atividades que a gente desenvolveu, particularmente as atividades, inclusive, que eu acompanhei administrativamente, seriam possíveis se esses funcionários não operacionalizassem corretamente, né? A impressão que eu tenho dessa gestão é a impressão, de fato, aguerrida de todos os funcionários que aqui estiveram e de todos os funcionários que estão em atividade atualmente. É isso, senhor presidente. Obrigado, colega Anderson. Alguém da comissão que é... Colega Ana Carine. De nada, Anderson. Eu também gostaria de agradecer aos funcionários que nos apoiaram ao longo desses 2 anos e que foram ainda do período provisório, agradecer aos funcionários que nos apoiaram nesse ano, nesse último ano de conselho, já os aprovados em concurso. Agradecer a todos que, de uma forma direta ou indireta, os conselheiros das outras comissões puderam dar apoio para que a gente conseguisse realizar o nosso trabalho. Mas eu queria fazer um destaque para um item que o Anderson levantou, e pelo fato de, ao longo desses 3 anos, eu virei um pouco que a referência da condução, da homologação desses regimentos, então me cabe um pouco explicar e me desculpar pelos trabalhos que ficaram ainda por realizar. E o fato da resolução número 45, que definiu naquele momento, em janeiro do ano passado, critérios para que a gente recebesse os documentos dos estados, no sentido de dar celeridade à homologação, e o não cumprimento deles, terminou causando o que hoje a gente viu naquele mapa ali, uma relação até grande de regimentos que não puderam ser homologados. No entanto, o fato daquela resolução não ter sido atendida, um modelo foi proposto e não foi cumprido por parte de alguns estados, a gente tem hoje uma situação, e aí, presidente, vale ressaltar que a comissão tomou cuidado na última reunião de encaminhar à presidência uma solicitação para que fosse encaminhada aos estados um pedido para que esse processo de transição fosse feito com o maior cuidado possível, já que a legalidade dessa transição é dada pelos regimentos, que é o fato da substituição, da condução dos trabalhos no início de 2015 acontecer através do conselheiro mais idoso. Então, no nosso regimento do CAU-BR, a gente tratou isso. Em todos os regimentos que vieram para serem homologados aqui pelo plenário, a gente cuidou de ter esse dispositivo que estava tratando sobre a transição,
E eu espero que os demais regimentos que não puderam tratar sobre o assunto, os presidentes tomem esse cuidado do início, nos 10 primeiros dias do ano de 2015, cuidem para que não caiam na ilegalidade. Apesar de terem sido reconduzidos os mandatos, não achem que, naquele momento, a presidência, que encerra dia 31 de dezembro, possa continuar nos primeiros dias do ano de 2015. Vale um alerta, porque eu já vi isso em alguns comentários, e a gente tem que tomar cuidado com a legalidade, para que, no final, lá na prestação de contas, quando vier ao CalBR, caia de novo o CalBR numa situação que parece ser simples, mas a gente sabe que tem desdobramentos mais sérios. Esse fica o meu alerta. Acho que amanhã vale ressaltar o assunto novamente, que os presidentes estão todos presentes. Mas, enfim, fica aqui meu agradecimento a todos. Assim, dar as boas-vindas aos novos conselheiros, que virão aí daqui a 2 semanas, estarão todos presentes. Mas só agradecer a todo mundo, lamentando realmente não continuar no mandato. No entanto, tem outros desafios aí que virão. Bons desafios. A correspondência já foi encaminhada, já todos os CAUs estaduais. Bem, antes de encerrar essa sessão da manhã, eu queria pedir licença ao plenário, só para fazer um registro aqui, um mínimo relato de uma comissão que nunca prestou contas a esse plenário, que nunca, como é que se diz, fez um relato aqui ao plenário, porque foi uma comissão pré-histórica, né, na fundação do CAU, que existiu pouco depois da nossa posse, né, em outubro de final de outubro, né, de 2011, e o início de funcionamento mesmo do CAU, né, que foi 15 de dezembro, né, de 2011. Como? Sim, mas houve um período... vocês vão entender. Essa comissão, os colegas devem lembrar que nos dias 15 e 16 de dezembro nós realizamos nossa primeira plenária e chegaram, acho que, se não me falha a memória, eram 14 resoluções e deliberações necessárias para que, naquele dia, o CAU começasse a funcionar de fato, não é? E precisava, né? Então, foi uma comissão interdisciplinar, né, que tratou de assuntos de exercício profissional, ensino, administração, finanças, e levou aquele pacote, né, de resoluções para que nós pudéssemos começar a funcionar no segundo dia. Né? Quer dizer, essa comissão, digamos assim, interdisciplinar e pré-histórica, né, eu vou, então, registrar aqui a sua composição, não é? Que foi os colegas presidentes de CAU estaduais, Alberto, principalmente pelo fato que ele estava aqui em Brasília e tudo, e pela experiência anterior que ele já tinha, e o colega Luciano, do Ceará, que também esteve em Brasília e auxiliou. Os colegas conselheiros, né, o Roberto Simon, Anderson Fioretti, o Geraldine, né, e que, vamos dizer, que articularam essa comissão antes das comissões existirem, que as comissões só foram existir no dia 16 de dezembro. Né? E os colegas ainda, Mirna, né, Mirna Lobo, o Carlos Medeiros, o Ed Yamamura e a Filomena. Depois ainda tivemos agregado a Ceci também. Mas esse primeiro grupo aqui foi o que montou, né, elaborou aquelas 14 resoluções e deliberações apreciadas pelo plenário, enriquecidas pelo plenário e aprovadas nos dias 15 e 16 de dezembro de 2011. Então, eu rendo aqui, né, faço o registro histórico, né, dessa comissão pré-histórica, né, que funcionou na primeira sede do CAU Brasil, que foi o meu escritório, né, e proporcionou, né, quer dizer, fez um trabalho formidável também, né, para que nós realmente enfrentássemos o tranco, né, de passar a existir de um dia para o outro com quase 100 mil arquitetos dependendo desse conselho. Foi também esse mesmo grupo que preparou a virtualidade, né, do conselho nos seus primeiros dias, né, que criamos os sites para todos os CAUs estaduais, né,
simular a existência de todos os CAU estaduais, contas bancárias em nome do CAU Brasil, mais que uma dedicada a cada CAU estadual. E já no dia 18, né, quem entrava no CAU UF específico caía aqui em Brasília, no edifício Oscar Niemeyer, não é? Onde foi essa primeira sede do CAU Brasil. Então fica aqui essa homenagem a esses colegas, né, que realmente fizeram um trabalho silencioso e fundamental para a existência do Conselho e ainda em 2011. Né. E, por fim, enfatizar aqui a necessidade, quer dizer, pelos próprios relatos das comissões, a gente percebe a necessidade de uma maior articulação entre as comissões. Né, que elas, não há a possibilidade, devemos tentar e recomendar que as gestões futuras evitem, né, que as comissões trabalhem independentemente, cada um por si. Há necessidade realmente de uma articulação, porque nossa profissão é una, e da mesma maneira há a necessidade de uma interlocução, de uma coordenação permanente de todas essas comissões, colegiados, para que elas funcionem, de fato, de modo articulado e mais eficiente, mais eficaz. Não é? Cabe esse registro pela experiência que nós fizemos nessa primeira gestão de um conselho diretor formado pelas coordenações das comissões. Quer dizer, é o local, quer dizer, a inspiração disso é que ali seria, vamos dizer, reunindo-se os cinco coordenadores das comissões ordinárias, né, e cada um deles articulado com os demais quatro ou cinco que compõem suas comissões, as comissões que coordenam, que lideram, né, era a maneira mais fácil e ágil desse movimento que na época eu chamei de sístole e diástole, né, de rapidamente, né, por intermédio do coordenador, as comissões saberem dos porquês da direção ter tomado essa ou aquela providência e, ao mesmo tempo, receber rapidamente a informação das comissões para a gente ter um pouco mais de harmonia, de sinergia, né, no trabalho quando ele chega em plenário. Claro que isso não funcionou à perfeição. Foi uma primeira experiência, tínhamos ainda a memória de outros procedimentos, de diretores, essas coisas assim que existiam no antigo conselho, então isso prejudica um pouco aqui ou ali. Então funcionou melhor com umas comissões, um pouquinho menos melhor em outras e tudo, mas eu acho que é uma experiência exitosa, que cabe se investir nela, não só prosseguindo no CAU Brasil com esse formato, né, mas especialmente nos CAU estaduais. Alguns deles adotaram ainda o formato do conselho anterior, onde tem as comissões, não participam do conselho diretor, o conselho diretor tem outros diretores de ensino, diretores de fiscalização, e aí há, às vezes, conflito e desarticulação, não é, com as comissões, que no final das contas compõem o plenário, e é aqui que as coisas se decidem no fim das contas. Né? Então, fica esse comentário geral, não é? Esse agradecimento profundo e o registro assim, da honra, né, que esse arquiteto teve, né, de poder coordenar esse conselho diretor e colaborar, né, mais com umas, menos com outras, mas tentar colaborar, auxiliar, articular e dar consequências às decisões, às orientações, às diretrizes de todas as comissões e, especialmente, desse plenário. Então, meus parabéns a todos. É uma honra estar trabalhando com os colegas e isso, vamos dizer, é algo insuperável, né? Poder sentir essa sensação de orgulho, essa sensação de honra. Né? Muito obrigado a todos. Sugiro que retomemos às 15 horas. Senhor presidente, pois só não, colega Saad? Pequeno detalhe. Eu acho que essa questão do relato e da memória que deixamos, né, ela é importante, e esses relatórios servem para costurar esse processo desses 3 anos. Mas entendo que uma das questões muito importantes para somar isso é a gente ter acesso a todos os documentos que foram produzidos. Né? Eu creio que a nossa intranet é o caminho, é o local onde esses documentos têm que estar registrados.
Eu acho que a intranet precisa de um esforço técnico de aperfeiçoamento, né? Eu acho que a gente devia fazer esse esforço. Especialmente, nós precisamos inserir alguns documentos na internet, na intranet que faltam, né? Por exemplo, a CPP não tem documentos na intranet. A CEPUA não tem documentos na intranet. A CRI tem alguns documentos e faltam outros, né? Eu, pela minha experiência, andei comparando alguns documentos que me foram fornecidos no tempo do Dropbox pela Comissão de Planejamento e Finanças, que foram discutidos aqui, e que não estão na intranet, né? Eu os tenho porque foram documentos submetidos ao plenário, né? Enfim, eu creio que um pente fino, né, e a inclusão do que não está, é importante ser feita, né? Porque assim a gente consegue realmente armazenar essa memória de uma maneira organizada, eficiente, né? Obrigado. Muito obrigado ao colega Saad por arrematar com essa galhardia a nossa sessão da manhã. Certamente esses cuidados serão tomados e talvez haja necessidade de uma orientação ao colega Saad no uso da intranet. Eu peço que o colega Andrei providencie alguém que possa auxiliar o colega Paulo Saad, tá bom? Bom, muito obrigado a todos e então renovo. Podemos retomar, são 1h15, podemos retomar às 15h, tá bem? Às 15h. Combinado? Muito obrigado, então.